Segue internado em estado grave o homem baleado durante o sequestro de um ônibus na rodoviária do Rio de Janeiro. No total, 16 pessoas foram feitas reféns por cerca de 3 horas até que o criminoso se entregasse. Investigados incêndios em 2 casas no litoral de Pernambuco, da família do presidente eleito do partido União Brasil. Incidentes ocorrem em meio a disputas pelo comando do partido. Vídeo encontrado no computador de Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, revela a reunião realizada em julho do ano passado, em que Bolsonaro falava sobre a necessidade de pôr em ação um suposto plano B. Receita Federal libera programa para fazer a declaração do imposto de renda deste ano. O prazo para o envio do documento começa na sexta-feira e vai até 31 de maio. Ministro da Casa Civil, Rui Costa, declara que definição sobre o uso dos dividendos da Petrobras para investimentos cabe à estatal e que tudo está sendo feito de acordo com as leis. A decisão do não pagamento de dividendos extraordinários aos acionistas causa apreensão no mercado financeiro desde a semana passada. Na Argentina, a inflação anual avança para 276% em fevereiro, a mais alta desde 1991. No comparativo mensal, no entanto, houve queda. E no futebol, o time de Neymar bate recorde mundial de vitórias seguidas em jogos oficiais de futebol. Foi a 28ª vitória do Al-Hilal da Arábia Saudita. Hoje é quarta-feira, 13 de março. Você está no SBT News. Uma excelente noite a você, minha amiga, você, meu amigo de todo o Brasil. Sejam bem-vindos ao nosso SBT News. Seguiremos juntos agora até às 6 horas da manhã com muita informação, análise, prestação de serviço, os assuntos que devem repercutir ao longo desta quarta-feira. Em nome de toda a minha equipe, já agradeço demais o carinho da sua audiência e a preferência por ficar com a gente em mais uma madrugada de muita informação. E pessoal, segue internado em estado grave o homem baleado durante um sequestro de um ônibus na rodoviária do Rio de Janeiro. No total, 16 pessoas foram feitas reféns por cerca de 3 horas até que o criminoso se entregasse. Era por volta das 3 da tarde quando o bandido entrou em um ônibus para Juiz de Fora. Ele havia acabado de trocar tiros com policiais na rodoviária do Rio de Janeiro. Quem estava perto se desesperou. Ai, o tiro! Duas pessoas ficaram feridas, uma delas um homem de 34 anos, atingido por tiros no peito e na barriga. Ele foi levado em estado grave para o Hospital Municipal Souza Aguiar, no centro da cidade. No ônibus, o bandido fez reféns, incluindo crianças e idosos. Esta passageira conseguiu deixar o veículo pouco antes do tiroteio. Do nada, ele começou a atirar lá dentro. Eu só vi os vidros estalando, tiroteio e muita gente correndo. Agentes do BOPE, o Batalhão de Elite da Polícia Militar, cercaram o terminal e iniciaram negociações com o sequestrador. Esta passageira estava no ônibus ao lado. Foi aquele tumulto e a gente correu todo mundo. Mandaram a gente para um lado, a gente foi, depois já jogaram a gente para outro lado. A PM posicionou atiradores de elite. Policiais de outros 3 batalhões também intensificaram o patrulhamento na região. A passagem de veículos foi bloqueada. Todos os embarques foram suspensos na rodoviária, onde circulam diariamente 50 mil pessoas e partem cerca de 200 ônibus. Passadas 3 horas desde o início do sequestro, o criminoso acaba de se entregar à polícia. A polícia ainda não sabe o que levou o criminoso a invadir o ônibus. No início da noite, as viagens começaram a ser retomadas na rodoviária. Pessoal, a polícia de São Paulo prendeu 4 homens que foram encontrados com vários cartões bancários de outras pessoas e uma grande quantidade de dinheiro. A PM acredita que os detidos são os conteiros de uma quadrilha, que é como são chamados os responsáveis por alugar contas em bancos para grupos especializados em crimes por meio de transferências via Pix. Assunto para o Abraão Ramos, que agora ao vivo tem todos os detalhes. Boa noite para você, Abraão.
Olá, Casa Grande. Muito boa noite a você, a todos que nos acompanham. Olha, os policiais militares da Força Tática do 12º Batalhão da Polícia Militar, eles estavam realizando a Operação Saturação Moema, justamente para inibir práticas criminosas ali naquela região da Área Nobre de São Paulo. E eles acabaram por desconfiar da atitude dos quatro homens que estavam em uma movimentação. Eles iam para um automóvel, entravam em uma agência bancária, voltavam da agência, entravam no carro, saíam novamente. E nisso, os policiais resolveram fazer a abordagem. Nessa abordagem, os policiais encontraram um vasto material com estes homens no interior do automóvel. Como nós vemos, são vários cartões de crédito e débito em nomes, com nomes diferentes e de diferentes estabelecimentos. Além disso, também 10 mil reais em dinheiro e mais de 4 mil dólares, além de aparelhos celulares, extratos bancários e também uma maquininha de cartão. Diante destas circunstâncias, esses homens foram conduzidos à sede do DEIC e estão à disposição da justiça. Eles, a princípio, não souberam informar aos policiais a origem de todo esse dinheiro, de todo esse material, o que causou bastante estranheza aos policiais militares. Como você bem disse, a polícia acredita que estes homens fazem parte de uma quadrilha aí especializada em ações criminosas e eles seriam aí os responsáveis por receber os valores obtidos através dessas ações criminosas. Bem, agora eles estão presos à disposição da justiça e, é claro, a Polícia Civil vai seguir com as investigações para esclarecer como eram as ações deste bando e bem como chegar também a outros integrantes desta quadrilha, Casa Grande. Aquelas quadrilhas que eu costumo dizer, Abraão e amigos de casa, né, que tem uma estrutura hierárquica e por grupos. Tem aquele grupo que faz a gestão do crime e a execução dele, ou seja, são aqueles que planejam, se unem e vão executar esse crime. Na sequência, tem aqueles que fazem depois o pós-crime, ou seja, ficam com a pessoa, com a vítima e refém, fazendo a ameaça para que eles façam a transferência do dinheiro. Tem os conteiros, que são esses que o Abraão trouxe agora a informação da prisão deles, que são ali os locatários da conta, quer dizer, a pessoa que não tem uma relação direta com a prática do crime, mas ela cede a conta bancária dela para que o dinheiro entre nessa conta e depois eles têm o papel de distribuir esse valor ou esses valores para os demais integrantes do grupo. Quer dizer, esse é um ponto importante porque sem esses conteiros, Abraão, a polícia, os bandidos não conseguem, né, fazer o desvio correto, né, digamos assim, dentro desse esquema que eles fazem de sequestro, extorsão, para fazer a transferência via Pix. Então, acaba sendo um golpe importante, pelo menos nessa quadrilha específica que age na capital paulista. Obrigado, viu, pelas informações. A gente segue por aqui, agora 3h20 da manhã, pelo horário de Brasília. Quero trazer um destaque do nosso portal, sbtnews.com.br, que mostra que o Ministério Público do Rio de Janeiro pediu que, envolvido no caso da Marielle, vá a júri popular, viu? Os promotores querem manter o denunciado em prisão de segurança máxima. Reportagem da Camila Pergentino tem detalhes sobre esse caso que envolve o ex-bombeiro Maxuel Simões Correia, o Suel. Então, pedido, né? Todo o trâmite feito é para que ele vá a júri popular. O crime, para quem não se lembra, aconteceu em março de 2018. Segundo as informações, né, fornecidas pelo MPRJ, os promotores apresentaram as conclusões, então trazendo sobre a necessidade, e falam na pronúncia por homicídio duplamente qualificado contra Marielle e também Anderson, e buscam que esse julgamento seja ali feito por uma tentativa de homicídio duplamente qualificada contra a Fernanda Chaves, que era assessora da vereadora, que estava presente no veículo também no momento do crime. Todos os detalhes e o porquê o Ministério Público pleiteia essa ida ao júri popular, você tem na nossa reportagem, sbtnews.com.br, que traz ainda muitos outros conteúdos para você. Lembrando, você pode fazer o download do nosso aplicativo ou ainda apontar a câmera do seu celular para o código que fica sempre no canto da sua tela. 3h21, e olha só, um vídeo encontrado no computador de Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, revelou uma reunião realizada em julho do ano passado, em que Bolsonaro falava sobre a necessidade de pôr em ação um suposto plano B. O depoimento à PF durou cerca de 9 horas.
Mauro Cid deixou a sede da Polícia Federal de carro acompanhado de advogados já na madrugada desta terça-feira. O tenente-coronel quis evitar as câmeras e se escondeu no banco de trás. De acordo com a defesa, ele respondeu a todas as perguntas dos investigadores durante 9 horas. Desde setembro do ano passado, o militar atua como colaborador da Justiça, após ter fechado um acordo de delação premiada. O militar não pode mentir, sob pena de ter o acordo cancelado. Os investigadores tentaram extrair de Mauro Cid a confirmação de novos elementos trazidos ao inquérito que apura a existência de um plano golpista no governo Jair Bolsonaro para impedir a posse de Lula. A PF teria confirmado com o ex-ajudante de ordens informações colhidas nos depoimentos dos ex-comandantes do Exército Freire Gomes e da Aeronáutica Carlos Batista Júnior. Os integrantes da alta cúpula militar relataram ter tido acesso a minutas de decretos presidenciais com teor golpista em reunião realizada com integrantes do antigo governo em dezembro de 2022. Um vídeo encontrado no computador de Cid também revelou uma reunião realizada em julho do ano passado, em que Bolsonaro falava sobre a necessidade de pôr em ação um suposto plano B. Segundo o advogado de Mauro Cid, o militar não mencionou essa reunião antes à Polícia Federal por não ter sido questionado. E a cúpula do União Brasil deve se reunir nos próximos dias para definir o afastamento provisório de Luciano Bivar. O partido vive um momento de disputas pelo comando e também supostas ameaças. No caso mais recente, duas casas da família de Antônio Rueda, presidente eleito da legenda, pegaram fogo no litoral de Pernambuco. O Rueda já tinha anunciado que o ex-presidente, o Bivar, deputado, tinha ameaçado ele e a família. Aí tem as imagens aí dessa casa de praia do Rueda, né? Tem uma foi convocada hoje extraordinariamente uma reunião aqui da União Brasil. A gente vai chamar o advogado Paulo Emílio Cata Preta, que é advogado de Antônio Rueda, que é o atual presidente do União Brasil. Vamos lá? É que desde o dia 26 de fevereiro passado, uma série de ameaças têm sido perpetradas por parte do deputado Luciano Bivar contra Antônio Rueda. Esse cenário inicial se dá no contexto de uma disputa partidária e, num primeiro momento, a notícia, a gravação que mostra que o deputado Bivar ameaça diretamente Antônio Rueda e seus familiares. Esse era o fato que nós tínhamos, provas, inclusive, da ocorrência no dia 26. No dia 28 de fevereiro, um dia antes da convenção, nós demos notícia desse fato à Polícia Civil do Distrito Federal. Nós comunicamos a existência dessa ameaça à Polícia Civil, que prontamente, então, instaurou um procedimento. No dia da convenção, no dia 29 de fevereiro, essas ameaças prosseguem. Naquele momento, o próprio deputado Luciano Bivar reafirma essa ameaça, uma ameaça contra a vida de Antônio Rueda, na presença de um vereador chamado Milton Leite. Ele presenciou essas ameaças. Ele disse ali que gastaria o que fosse preciso, mas acabaria com a vida de Antônio Rueda. Na própria convenção partidária, num pronunciamento oficial que está gravado, ele volta a dizer, rapidamente, de forma indireta, que Deus cuidasse dos seus inimigos, dos seus amigos, porque dos inimigos ele cuidaria pessoalmente. No dia 6 de março, novamente, há um relato de uma pessoa que procura Antônio Rueda e diz a ele ter ouvido uma ligação onde essas ameaças são repetidamente e sistematicamente feitas, sempre falando que acabaria com a vida de Rueda. Esses fatos, então, foram notificados todos à Polícia Civil. A Polícia Civil, como é de rigor, pediu ao Supremo Tribunal Federal autorização para abertura de um inquérito policial. Isso está no Supremo Tribunal Federal. E diante dos fatos que ontem ocorreram, já foram noticiados, o incêndio em duas casas, uma de propriedade de Antônio Rueda, outra de sua irmã Maria Emília,
nós achamos por bem levar também ao conhecimento das autoridades, levar ao conhecimento do Supremo Tribunal Federal essas novas investidas. A conversa dele, ele está atemorizado, ele está realmente escandalizado com um contexto de escalada, nesse contexto de violência política que se faz, né? Isso se inicia com ameaças que se repetem e agora, ao que tudo sugere, eu não posso afirmar categoricamente, mas há esses dois incêndios ontem que escalam e escalam gravemente essa crise que se instaurou. O que eu posso dizer seriamente a esse respeito, é que embora ainda não se possa afirmar categoricamente a autoria desses incêndios, há indícios que a gente não pode negligenciar. Veja, naturalmente, se um atentado ocorre à vida de alguém, é muito natural, isso não decorre nem do direito, mas da própria lógica, que a primeira suspeita seja daquela pessoa que há 10 dias vem ameaçando sistematicamente essa vítima. Esse é um primeiro elemento de suspeita. Um segundo elemento de suspeita, de indício, é no sentido de que o condomínio onde estão localizadas essas duas casas, o próprio deputado Luciano Bivar tem ali também uma casa, pelo que se tem notícia. E, obviamente, isso proporcionaria a possibilidade de uma facilidade logística. Caso esse incêndio tenha sido praticado por alguém a mando dele, é obviamente que se torna mais fácil o acesso de quem tem uma casa naquele condomínio. E o terceiro elemento de suspeita, um indício, é no sentido de que não foi queimada, incendiada só a casa de Antônio Rueda, como se isso já fosse pouco, mas também de Maria Emília, sua irmã. E nesse pronunciamento feito no dia 29, o deputado Luciano Bivar não ameaçou tão somente a pessoa de Rueda, mas também da sua irmã. Isso tem um vídeo que foi fornecido nos autos da investigação, em que essas ofensas graves, que eu não vou repetir aqui, são feitas, o que mostra uma disposição dele também em atacar, de algum modo, Maria Emília, que é a atual tesoureira do partido e que teve a sua casa queimada. Então, quero dizer com todas as palavras, ainda não se pode afirmar categoricamente a autoria desses fatos ao deputado Bivar, mas não se pode cegar os indícios que indicam a possibilidade da sua autoria. Muito bem, aí o advogado do Antônio Rueda, que é o atual presidente do União Brasil, falando ali, ele faz uma cronologia ali, né? Ele estabelece os pontos do que foi ali essa ameaça. Quem é o roteirista mesmo desse filme da política brasileira, hein? Porque esse episódio, quando a gente pensava que tudo já tinha acontecido na política brasileira, agora vem ameaça, traição, suspeita de atentado. Pois é, a gente que cobre isso, às vezes são tantas versões aí no meio dessa história que nem a gente acredita mesmo, né, Léo? É realmente uma situação que envolve muitas versões. Vou trazer algumas aqui para vocês e que em certo momento a gente até se espanta, nem acredita que realmente isso possa acontecer. Mas você trouxe aí esse posicionamento por parte da defesa de Antônio Rueda. Eu vou trazer aqui também alguns posicionamentos por parte de Luciano Bivar, que concedeu uma coletiva de imprensa, né, depois que surgiram tanto esses ataques aí, como também esse posicionamento por parte da defesa de Rueda, um pouquinho mais cedo, que você mostrou aí para quem está nos acompanhando, mas só para quem está em casa entender, né, o que é que está em jogo nisso aí. Bom, União Brasil, a gente lembra, é um partido que ele resultou ali da união do antigo PSL e do DEM, então ele é a terceira maior bancada na Câmara dos Deputados, um partido com muito recurso, tanto do fundo eleitoral quanto do fundo partidário. Para se ter uma ideia, só em 2022, o fundo partidário, em relação ao fundo partidário, o partido teve ali, né, direito a 738 milhões de reais para distribuir em 2022, isso fora o fundo partidário. Então, esses presidentes aí, eles têm ali que lidar com uma quantia que passa de 1 bilhão de reais. E falando nesse aspecto, é que a gente entra justamente nesse atrito, nessas desavenças envolvendo aí os presidentes. Por quê? A gente teve essa convenção partidária do União Brasil no final de fevereiro, algumas semanas, e foi eleito então Antônio Rueda para o cargo de presidente da sigla. Só que ele só toma posse em junho. Até lá, então até maio,
Luciano Bivar continua como presidente do União Brasil. Então, Rueda é o presidente eleito, Bivar continua, né, no mandato dele para presidente ali do União Brasil. E várias desavenças ocorreram durante, né, essa reunião e essa votação ali, né, durante a convenção partidária do União Brasil. E Luciano Bivar afirmou hoje que em nenhum momento viu a ata dessa votação, não sabe quem votou ali, né, para eleger Antônio Rueda, e disse que ele não reconhece, ele não legitima esse resultado. E a partir daí surgiram então essas desavenças, que foram inclusive colocadas pelo advogado de Rueda, de acordo, né, com ele. Foram várias ameaças aí antes dessa convenção, depois dessa convenção. O fato é que Luciano Bivar disse que não tem nada a ver com esse incêndio. Só que a gente teve aí algumas repercussões. Primeiro, que Luciano Bivar não só disse que não tem nada a ver com esse incêndio, como ele revelou alguns detalhes desse relacionamento com Rueda. De acordo com Bivar, em 2022, durante a campanha eleitoral, ele teria cedido uma casa a Rueda e a esposa dele. Bivar, que tem várias, né, vários terrenos, tanto ligados a ele quanto, né, a empresas também que ele administra ali, que ele está ligado. Um desses imóveis teria ficado ali por um tempo com Rueda, que estaria utilizando esse imóvel, e de acordo com Luciano Bivar, a esposa de Rueda teria pedido a senha do cofre de Luciano Bivar e retirado valores inclusive que, de acordo com Bivar, ele teria economizado aí durante 2 anos. E que depois disso, a Rueda chegou a dizer que devolveria esse valor, mas que nunca foi devolvido. Então, são várias brigas internas ali que estão no meio dessa disputa entre Bivar e Rueda. O governador aqui de Goiás, aqui pertinho, Ronaldo Caiado, que ele é integrante do partido do União Brasil, ele saiu em defesa de Rueda, disse que foi esses incêndios foram sim um crime, um atentado contra a vida. Eu vou até ler aqui um trechinho da nota que ele publicou. Ele disse que ele avaliou que o incêndio que aconteceu na casa de Antônio Rueda e da irmã dele foi um crime político e um atentado contra a União Brasil, fato inaceitável e que não ficará impune. Disse que ele vai fazer uma representação ao TSE, o Tribunal Superior Eleitoral, para que o caso seja investigado e para que Luciano Bivar seja cassado, porque ele também é deputado federal, além de presidente do União Brasil, é deputado federal e queria pedir a cassação de Luciano Bivar. E por fim, disse que entrou em contato com a governadora do estado de Pernambuco, Raquel Lira, e teria informado para ele, Raquel teria informado a ele que a polícia, né, lá de Pernambuco estava envolvida no caso e que, enfim, estava trabalhando nesse caso, né, porque de acordo com o advogado também de Rueda, há indícios de que o incêndio teria sido criminoso. Seria ainda uma informação inicial ali, que só vai ser realmente confirmado depois que houver uma investigação por parte da polícia, um resultado da perícia. Três e 35 pelo horário de Brasília. E o secretário de Segurança Pública de São Paulo, Guilherme De Ritchie, foi exonerado do cargo temporariamente. Ele volta para a Câmara dos Deputados para relatar o projeto de lei da saidinha de presos. José Luiz Filho. O delegado Oswaldo Nico, que é o secretário adjunto da pasta, cuidará da segurança pública até o retorno de De Ritchie, que foi o relator do projeto de lei sobre o fim da chamada saidinha de presos, aprovado na Câmara em 2022. O texto foi alterado no Senado e Guilherme De Ritchie, que é deputado pelo PL, volta e será novamente o relator. Ele defende a extinção total do benefício. A lei atual permite a saída de internos do regime semiaberto e com bom comportamento em datas especiais como Natal ou para estudar. No Senado, se manteve apenas a liberação para quem faz cursos profissionalizantes ou frequenta os ensinos médio e superior. O governo deve vetar a proposta se ela for aprovada. De São Paulo, José Luiz Filho. E uma operação de combate à lavagem de dinheiro bloqueou R$1 bilhão de contas bancárias de empresários suspeitos de envolvimento com o crime organizado em São Paulo e outras três cidades do interior do estado. R$60 milhões em imóveis e veículos de luxo foram apreendidos pela Receita e pela Polícia Federal.
Os policiais saíram de madrugada para cumprir 15 mandados de busca e apreensão em Guarujá, Itu, em Indaiatuba e na capital paulista. A investigação começou em 2022, depois que transações financeiras não declaradas à Receita Federal levantaram suspeitas de envolvimento de empresários com o crime de lavagem de dinheiro do tráfico de drogas e de organizações criminosas, alguns deles dos setores de autopeças e entretenimento. Segundo a Polícia Federal, o principal alvo da operação é o empresário Rodrigo Inácio de Oliveira, dono da GR6 Eventos, uma gravadora especializada em funk e pagode com cerca de 300 artistas. Ele tem 1 milhão e 700 mil seguidores em uma rede social. Em nota, a defesa disse que o empresário é vítima do preconceito contra a origem popular do funk e negou qualquer ilegalidade. Outro alvo da operação é Jonatas Dias dos Santos, dono desta loja de automóveis em Indaiatuba, no interior do estado. Obviamente que agora, sem dinheiro, sem conta bancária, sem nada, e nós temos que correr, dar satisfação para cliente de carro que está na loja, né? Os agentes apreenderam mais de 30 carros de luxo e motos aquáticas na loja do influenciador. Os policiais federais estiveram em várias mansões. Em uma delas, encontraram um bunker atrás da parede. Lá dentro, uma caixa com dinheiro. No total, R$ 642 mil foram apreendidos, além de joias e relógios de luxo, estimados em R$500 mil. Deixa eu fazer uma pergunta para você que está me acompanhando. Está com dívidas? Se a resposta for sim, você está junto de quase 80% da população economicamente ativa aqui do país. Para ajudar as pessoas a saírem do vermelho, os funcionários do PROCON serão treinados para auxiliar na renegociação das dívidas. Tenho dívida de carnê, de cartão, e estou encontrando uma certa dificuldade em renegociar, entendeu? 7 em cada 10 pessoas no Brasil estão no vermelho e muitas delas somam tantas contas a pagar que não têm o básico para sobreviver. São super endividados. Uma lei já garante a quem está nessa situação a possibilidade de renegociar os débitos. Um acordo firmado entre o Ministério da Justiça e o Conselho Nacional de Justiça vai reforçar isso. Equipes do PROCON vão ser treinadas para ajudar na mediação dos conflitos. Todos sabem que o superendividamento representa, na verdade, uma morte civil do cidadão. Ele deixa de participar como membro ativo da economia brasileira, seja como consumidor, seja, enfim, como agente econômico. O Ministério da Justiça e o CNJ também firmaram um segundo acordo, esse para rastrear o dinheiro usado pelo crime organizado aqui no país. O trabalho vai ser feito a partir de trocas de informações com a ajuda dos cartórios e do COAF, o Conselho de Controle de Atividades Financeiras. Um acordo de muita importância, de muita relevância para o combate à lavagem de dinheiro, financiamento do terrorismo e à proliferação de armas. O ministro da Justiça e Segurança Pública, Ricardo Lewandowski, e o presidente do Conselho Nacional de Justiça, CNJ, Luiz Roberto Barroso, assinaram nesta terça um acordo de cooperação técnica referente à conciliação envolvendo consumidores que possuem dívidas com o perfil estabelecido pela lei do superendividamento. Atilson, quer que você nos conta? Muito obrigado pela gentileza, mais uma vez aqui, entrar com a gente no Poder Expresso. O Ministério da Justiça e o Conselho Nacional de Justiça firmaram um acordo hoje para ajudar na renegociação de dívidas. Como é que isso vai funcionar? Os PROCONs de todo o país vão passar por um treinamento, que é, quem vai fazer esse treinamento é o Conselho Nacional de Justiça, para ajudar essas pessoas, esses agentes do PROCON, a fazerem uma mediação dessas dívidas de forma mais eficiente. E toda a rede de renegociação de dívidas também vai passar a trabalhar de forma integrada. Esse acordo, ele está estabelecendo aí regras, né? Está seguindo o que diz a lei, que pedia regras para ajudar essas pessoas endividadas, especialmente as super endividadas, que precisam de um tratamento especial para fazer a renegociação dessas dívidas. Então, está sendo posto em prática esse acordo para cumprir o que está dito na lei. E essas pessoas super endividadas, quem são? Antes eu vou dar um número importante.
importante para a gente saber, hein? 7 em cada 10 pessoas têm alguma dívida aqui no país. Isso é um dado bastante preocupante. Por isso, inclusive, a lei que estabelece esse cuidado especial com superendividados diz que é preciso educar essas pessoas financeiramente para que depois que elas passem ali por uma renegociação de dívidas, elas entendam o que fazer para não cair mais nesse problema, que é um problema grande. Atrapalha a vida dessas pessoas, atrapalha o fluxo da economia, atinge também os comerciantes, né? Esses superendividados são aquelas pessoas que não têm dinheiro mais para pagar nem o seu sustento pessoal. Todo o dinheiro que ela tem está comprometido com alguma dívida. E aí ela fica numa situação completamente incapacitante. Como disse o ministro da Justiça, essas pessoas acabam passando por uma morte civil do cidadão que não pode participar da economia. É um dado bastante alarmante desses superendividados, da quantidade de pessoas que têm dívidas. Por isso, então, esse acordo pode ajudar toda a totalidade. Além desse acordo visando aí a renegociação de dívidas, o Ministério da Justiça e o Conselho Nacional de Justiça fizeram outra parceria. Executivo e Judiciário se juntaram ali com os cartórios de todo o país e com o COAF, o Conselho de Controle das Atividades Financeiras. E qual é o alvo agora? O crime organizado. Eles querem mapear ali, fazer um rastreamento de onde está seguindo o dinheiro do crime. Como disse o próprio pessoal no evento, né, os ministros disseram, é preciso que o Estado seja tão organizado quanto o crime organizado. Então, eles vão fazer uma troca de informações importantes para seguir essa trilha desse dinheiro usado pelo crime organizado e assim combater lavagem de dinheiro, tráfico de drogas e também de armas, né? E 3h43 pelo horário de Brasília. E a Receita Federal liberou o programa para fazer a declaração do Imposto de Renda neste ano, viu, pessoal? O prazo para o envio do documento começa na sexta-feira e segue até 31 de maio. Na vida de Anderson, não tem espaço para dor de cabeça. Antes mesmo de a Receita Federal permitir o envio da declaração, ele já está com tudo organizado. Na verdade, eu diluí esse trabalho que normalmente as pessoas têm agora, eu fiz ele diluído ao longo do ano de 2023, para agora ser um período menos estressante. O programa do Imposto de Renda para o Computador já está disponível para ser baixado no site da Receita. Os contribuintes com conta gov.br níveis ouro e prata, que exigem mais detalhes de identificação, têm acesso à declaração pré-preenchida e já podem adiantar o lançamento das informações. A modalidade reduz erros e o risco de cair na malha fina. A Receita Federal estima que a ferramenta seja usada por 17 milhões de brasileiros, 40% do total das declarações. A grande vantagem da gente já ter acesso ao programa gerador de dados da Receita Federal é que nós podemos baixar, utilizar a declaração pré-preenchida e ir comparando com os recibos e documentos que nós temos guardados para a elaboração do Imposto de Renda. Assim, eu vou fazendo uma conferência e validando todas as informações para quando chegar o dia da entrega, eu possa transmitir a declaração tranquilo. Lembrando que 75% dos contribuintes terão acesso àquela declaração pré-preenchida, né, no site gov.br. Isso facilita demais a vida do contribuinte, até porque tudo que foi lançado relacionado ao CPF da pessoa já estará pré-preenchido, como diz o próprio nome. Então você consegue fazer ali o cruzamento de informação, acrescentar um eventual gasto ou outro que você tenha tido ao longo do ano e fazer a declaração. Isso acaba agilizando muito todo esse processo. E claro, não é porque vai até o dia 31 de maio que você vai deixar para a última hora, apesar de ser um costume de muita gente. E o ministro da Casa Civil, Rui Costa, declarou na terça-feira que a definição sobre o uso dos dividendos da Petrobras para investimentos cabe à estatal e que tudo está sendo feito de acordo com as leis. A decisão do não pagamento de dividendos extraordinários aos acionistas está causando apreensão no mercado financeiro desde a semana passada. A gente foi ouvir especialistas do mercado financeiro para entender melhor esta verdadeira montanha-russa das ações da Petrobras. No gráfico, um movimento pequeno, mas suficiente para acalmar o mercado já nas primeiras horas da manhã. As ações da Petrobras abriram o dia com leve alta, quase 3%. A divulgação da inflação norte-americana e os números da inflação oficial de fevereiro no Brasil
contribuíram para o otimismo. O foco continua sendo com a Petrobras. Já agora na abertura tivemos aí uma alta, não muito expressiva, mas já querendo ter uma recuperação no ativo. Na última sexta-feira, Petrobras anunciou o segundo maior lucro líquido da história, em 2023. Mas o que chamou a atenção foi a decisão de não distribuir os lucros extraordinários aos acionistas. Em entrevista exclusiva ao SBT Brasil, o presidente Lula deixou claro o ponto de vista do governo federal. A Petrobras não é apenas uma empresa de pensar nos acionistas que investem nela. O mercado, porém, defende que não distribuir essa parcela de lucro extra entre os acionistas faz com que a empresa perca credibilidade. Não pela distribuição em si, né, mas o que isso acaba representando, no final ali a incerteza realmente fica aonde eles vão alocar esse valor, e a gente fica com um pé atrás em relação a essa gestão. Para evitar novas crises entre o governo federal e a Petrobras e os reflexos no mercado, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, deve indicar Rafael Dubé, atual secretário executivo adjunto da pasta, para o Conselho de Administração da empresa. A decisão foi tomada em uma reunião com o presidente Lula e o ministro das Minas e Energia, que anunciou que a decisão de não distribuir os lucros extras aos acionistas poderá ser revista. Depois que a Petrobras decidiu não pagar os lucros extraordinários para os acionistas, isso na semana passada, o valor do mercado da estatal registrou uma queda, um tombo de 55 bilhões de reais. E aí o governo foi muito criticado, né? Ali a estatal foi muito criticada também por conta desse não pagamento. Mas aí ontem vem os ministros de Lula, depois dele dizer que o mercado é voraz, o mercado é um dinossauro, que quer ali sempre o lucro, os ministros dele já vêm com um tom mais ameno, como você bem explicou aqui, Murilo, que Alexandre Silveira, ministro de Minas e Energia, e Fernando Haddad, no finalzinho do dia, vem dizendo: olha, também não é bem assim, a gente pode reavaliar, a gente pode inclusive pagar esses lucros que não foram pagos lá atrás. E Alexandre Silveira foi além. Ele disse o seguinte, abre aspas, o mercado, os investidores da Petrobras sabem que o governo é controlador da estatal e que a decisão passa pelo executivo, fecha aspas, então está dizendo ali que realmente o governo tem essa gerência ali dentro da Petrobras, mas a partir de agora é um outro momento, né? Eles vão tentar reverter essa situação para evitar um maior desgaste, né, Murilo, dentro do governo quando o assunto é Petrobras. Com certeza, Yasmin. Em busca de entender melhor esse assunto, pessoal, como a gente sempre gosta de esmiuçar, né, todos esses debates políticos que acontecem aqui em Brasília, debates econômicos, a gente traz então o especialista Rogério Sobreira, PhD em Economia e sócio fundador da Navigator, Inteligência em Investimentos. Rogério já está com a gente na tela. Rogério, agradeço pela sua presença. Na sua avaliação, as últimas declarações mostram um caminho que a Petrobras pode seguir ou a governança da empresa, da estatal, está mantida apesar dessas declarações? Bom dia, Murilo, bom dia, Yasmin, prazer estar aqui com vocês. Olha, o mercado sempre soube, né, que existe a Petrobras como uma empresa de economia mista, mas tendo o governo como principal acionista e controlador, portanto, o mercado sempre soube que a relação da Petrobras com o governo é uma relação potencialmente conflitada. Desculpe. O mais importante para fins da companhia é o fato da companhia seguir exibindo bons resultados. Nesse sentido, não há maiores temores a respeito do que a companhia pode entregar no futuro próximo, como de resto vem entregando.
perguntando um ponto, Rogério Sobreira. Na semana passada, nós tivemos a divulgação dos lucros da Petrobras, né, mostrando que foi uma queda ali acentuada de mais de 30% nos lucros. Mas tem uma forma de olhar essa notícia com um copo meio cheio também, né? Então temos o meio vazio e meio cheio, porque foi o segundo maior lucro da história da Petrobras. Na sua avaliação, quais são os pontos aí, esses freios, né, que a gente precisa pontuar para quem está nos assistindo? É um ponto mais negativo ou mais positivo na sua avaliação? Eu acho que é mais positivo. É, como você bem observou, Murilo, o lucro em que pese ter caído, ele é o segundo maior lucro da história da companhia. A companhia vem sinalizando que vai evoluir em verticais, que são verticais extremamente importantes para companhias de energia como a Petrobras, energias renováveis, mesmo petróleo, apesar do grau de poluição que existe associado ao petróleo, existe muita tecnologia que pode ser embarcada na exploração de petróleo, de modo que a Petrobras está muito bem posicionada. A dúvida do mercado no que diz respeito, por exemplo, questões como controle de preço e que possam, ações mais incisivas como essa, possam de fato machucar o lucro da companhia, como aconteceu no passado. Então, o temor do mercado não é um temor destituído de fundamento. O que se espera é que o grau de intervenção do governo possa machucar o lucro da companhia no futuro próximo. No momento, não há sinais de que isso vai acontecer. Ainda que, claro, dada a história pretérita, né, o mercado tem as suas razões para estar um pouco desconfiado, por assim dizer. Rogério, bom dia. Obrigada por estar aqui com a gente na manhã dessa terça-feira. Olha, Rogério, você falou que o mercado tem essa questão, essa possibilidade de desconfiança por conta dos desdobramentos anteriores envolvendo a Petrobras. Eu volto só um pouquinho para a gente entender. Primeiro, a gente está discutindo um ponto que é o não pagamento de dividendos, para a gente entender assim no detalhe. Eu queria que você dissesse o que são esses dividendos e por que o mercado interpreta mal o não pagamento desses valores. Perfeito, Yasmin. Bom, o dividendo, né, são lucros que a Petrobras distribui para os seus acionistas. Basicamente é isso. O que o mercado pontua, né, o desconforto do mercado em face ao fato a Petrobras não ter distribuído dividendos extraordinários, exatamente porque na última rodada de distribuição de dividendos a Petrobras o fez, nas últimas rodadas, diga-se passagem. Então havia expectativa de que a Petrobras continuaria distribuindo dividendos extraordinários, porque quando uma companhia distribui dividendos, ela tem ISO, que é determinado por lei, e acima desse piso ela decide, né, a diretoria, o conselho da companhia decide se vai distribuir além daquele piso determinado por lei, o que foi o fato da Petrobras no período recente, bem recente, diga-se passagem. Então, havia essa expectativa e o fato da Petrobras ter decidido algo que, de surpresa, não distribuir dividendos extraordinários acima do piso, provocou essa desconfiança somado à queda do lucro da companhia. Então, essas são as razões da desconfiança do mercado. Pessoal, 5:05 pelo horário de Brasília. Vou fazer um intervalo bem rápido aqui no SBT News. E ainda hoje eu te mostro que a polícia de São Paulo prendeu 4 homens encontrados com vários cartões bancários de outras pessoas e uma grande quantidade de dinheiro. A PM acredita que esses detidos são responsáveis por alugar contas em bancos para grupos especializados em crimes por meio de transferências via Pix. Todos os detalhes desse e de outros casos logo após o intervalo. 3:55 pelo horário de Brasília. Fica por aí que eu volto num instante só. Até já. Olha que legal! O SBT Vídeos tem uma categoria só para as crianças. E sabe da melhor? É grátis! Aqui tem desenhos, filmes,
suas novelas favoritas do SBT. Juntos somos demais! E se você quiser montar a sua lista de vídeos, é só entrar com a sua conta do Google, da Apple ou do Facebook. Baixe o app ou acesse o site. O SBT Vídeos é para toda a família. No SBT Vídeos, você navega pelas categorias e escolhe o que quer assistir. Em SBTistas, tem vários títulos. E para as crianças, você encontra nos nossos conteúdos de parceiros, como animação, Bubu e as Corujinhas. Para acessar, é só entrar em sbtvideos.com.br ou baixar o app nas lojas da Google Play e App Store. O SBT Vídeos não precisa de cadastro, mas, se cadastrando, você tem algumas vantagens para criar a sua lista de vídeos favoritos para assistir depois. Para facilitar, faça o login através da sua conta Google, Apple ou Facebook. No SBT Vídeos, você também pode assistir toda a programação ao vivo. E o melhor é de graça! O SBT Games é entretenimento e informação. E está com você a qualquer hora do dia, em qualquer lugar. Além de trazer muita emoção e competitividade no conteúdo. Nossa, que bola! Nossa, meu Deus! A esquerda bateu o golaço! O trem vai descarrilhar. Muita alegria! Porque amamos games e estamos juntos no mesmo jogo. Já cheguei faz um tempinho, você nem veio me dar um beijo. Desculpa, eu te conheço? Eu sou Regina Vila Real, dona da Fazenda Cascavel. Acredito. Ai, mamãe, socorro. Não acredito. Você teve muita sorte de me conhecer, viu? Novelas do SBT de graça pra assistir na hora que você quiser. Sim, filho. É só baixar o app ou acessar o site. O SBT Vídeos é pra toda a família. Olha que legal! O SBT Vídeos tem uma categoria só para as crianças. E sabe da melhor? É grátis! Aqui tem desenhos, filmes, suas novelas favoritas do SBT. Juntos somos demais! E se você quiser montar a sua lista de vídeos, é só entrar com a sua conta do Google, da Apple ou do Facebook. Baixe o app ou acesse o site. O SBT Vídeos é para toda a família. SBT Vídeos é de graça, sem cadastro e para toda a família. Só vem! Uma das maiores entrevistadoras brasileiras está no SBT Vídeos. Você pode conferir as entrevistas mais icônicas no De Frente com Gabi. E as entrevistas mais picantes no Gabi Quase Proibida. E o melhor, é de graça e nem precisa de cadastro. É só baixar o app ou acessar o site sbtvideos.com.br. O SBT Vídeos é para toda a família. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão. Pessoal, a polícia de São Paulo prendeu 4 homens que foram encontrados com vários cartões bancários de outras pessoas e uma grande quantidade de dinheiro. A APM acredita que os detidos são os conteiros de uma quadrilha, que é como são chamados os responsáveis por alugar contas em bancos para grupos especializados em crimes por meio de transferências via Pix. Abraão Ramos tem as atualizações ao vivo dessa história. Diga lá, Abraão.
Pois é, Casa Grande, um esquema, podemos dizer assim, bastante organizado. Olha, os policiais militares da Força Tática do 12º Batalhão da Polícia Militar, eles estavam fazendo o patrulhamento de rotina no combate à criminalidade em uma operação chamada Saturação Moema, ali na zona sul da capital paulista. Os policiais acabaram por desconfiar da atitude destes homens, uma vez que eles estavam com o carro parado, bem próximo a uma agência bancária ali na área nobre de São Paulo. Eles estavam numa movimentação, iam para o carro, entravam na agência, saíam da agência, voltavam para o carro. Isso despertou a atenção dos policiais e os militares resolveram fazer a abordagem. No carro, os policiais acabaram por encontrar um vasto material. 10 mil reais em dinheiro, mais de 4 mil dólares, aparelhos celulares, uma maquininha de cartão, extratos bancários, e os homens não souberam explicar para os policiais sobre a origem de todo este material. Diante dessas circunstâncias, os quatro foram encaminhados à sede do DEIC justamente para a investigação por parte da Polícia Civil. Polícia que acredita que estes homens fazem parte aí do esquema criminoso com relação à conhecida quadrilha do Pix, que são ações criminosas. Os bandidos acabam por sequestrar as vítimas. Nesses sequestros, eles obrigam as vítimas a fazerem transações financeiras e estes homens que foram capturados pela polícia seriam os responsáveis, Casa Grande, por receber o valor dessas extorsões, dessas ações criminosas. Bem, nós conversamos com o sargento da Polícia Militar, juntamente com a equipe que foi responsável pela prisão, e ele nos deu mais alguns detalhes sobre essa situação. Vamos acompanhar. Eles tinham como missão ali sacar dinheiros, né, que caíam em diversas contas, tá, de forma a repassar para o resto da quadrilha. Eles relataram também que faziam já há anos isso, né? Porém nunca foram detidos pelo delito. E com certeza a Polícia Judiciária vai começar a investigar, né, para poder pegar os demais integrantes dessa quadrilha. Posição da Justiça e a Polícia Civil agora deverá seguir com as investigações para chegar aí a outros integrantes desse esquema criminoso, Casa Grande. Sabe o que me chama a atenção, Abraão e amigos que nos acompanham aqui no SBT News? É que com a modernidade, com a facilidade que o Pix trouxe, é muito me estranho não conseguir fazer o rastreamento do dinheiro. Então, quer dizer, a pessoa faz uma transferência via Pix quando ela está sendo alvo de bandidos, por exemplo, vai ficar um registro na conta dela. Qual foi a chave Pix? Pode ser um e-mail, pode ser um telefone, pode ser ali o CPF da pessoa ou uma chave aleatória. Como que a polícia não consegue ter acesso à informação, cruzar a informação com o dado bancário da própria vítima? Isso não exigiria nem nenhum tipo de quebra de sigilo bancário, porque a própria vítima informaria esse dado para ela, para que ela conseguisse chegar com mais facilidade até a ponta dessas quadrilhas. Até porque esses crimes são tão frequentes e tão crescentes, principalmente nos grandes centros, que cada vez mais é uma informação importante para que se chegue, né, até quem são as pessoas responsáveis, não só os conteiros, mas também todos aqueles que fazem parte desse tipo de esquema. Obrigado, viu, Abraão, pelas informações. Olha, a gente segue por aqui porque um homem foi preso em um desmanche ilegal de veículos na cidade de Tiradentes, zona leste de São Paulo. Vamos chamar o Salles, que está monitorando esse caso, vai trazer as informações para a gente detalhadamente agora e tem todos os pormenores, digamos assim, desse caso. Né, Salles? Bom dia para você. Oi, Casagrande. Bom dia para você e para quem nos acompanha agora no SBT News na TV. Casa, nesse local foram encontrados 7 carros roubados e várias peças de desmanche, viu? O Vitor Emanuel de Souza Silva foi preso em flagrante exatamente pelas equipes da Polícia Militar. Ele estava saindo desse imóvel e ele é conhecido por ter várias oficinas que fazem desmanche de veículos de forma irregular. Depois de vasculharem esse galpão, os policiais chamaram a perícia e identificaram os carros furtados e 2 depósitos com peças de outros veículos já desmontados. De acordo com o comando da Polícia Militar, uma viatura fazia patrulhamento ali na região quando percebeu uma movimentação estranha exatamente ali em frente a esse desmanche. Um homem, quando notou a proximidade dos agentes, teria saído correndo, mas foi detido pela equipe que de imediato avistou os veículos e as peças desses veículos desmontados de forma irregular.
Dos 7 carros apreendidos, 5 já estavam desmontados e 1 em processo de desmontagem. O suspeito ele foi encaminhado para uma delegacia na zona leste da capital paulista. Alguns dos donos dos carros roubados foram localizados, identificados e avisados. Uma das vítimas chegou a relatar ao delegado que o veículo da família foi roubado na porta de uma escola, olha só. Ele, a esposa e o filho estavam voltando para esse carro depois de saírem do colégio e chegando ali até o local, perceberam que o veículo já não estava mais estacionado ali. Apesar do prejuízo num primeiro momento e do susto, eles nada sofreram. Para os investigadores, esse homem detido trabalhava nesse desmanche e não tinha passagens pela polícia. Agora, ele deve responder por receptação de veículos roubados. Se condenado, Casagrande, ele pode pegar até 4 anos de prisão. A intenção da polícia agora é chegar aos outros integrantes desse grupo que atuam na região criminalmente, exatamente dessa maneira. Inclusive, de acordo com a Secretaria de Segurança Pública, no ano passado foram registrados quase 60 mil casos de roubos e furtos de veículos na capital paulista e também na região metropolitana. E a gente sabe, claro, que parte desses veículos acaba indo parar em desmanches ilegais, como este que a gente mostrou aí nas imagens. A gente também reforça, né, que muitas das vezes esse mercado paralelo de peças, as pessoas vão lá e compram, ah, vou comprar um para-choque, vou comprar um capô, vou comprar um paralama ali de um veículo e vai no mercado paralelo fazer a compra, as pessoas também estão financiando esse tipo de crime. Por isso que é fundamental que toda vez que vai comprar a peça de um carro usado, que seja possível rastrear a origem dele, porque senão a pessoa acha que está fazendo uma compra correta, que está economizando, enfim, mas está financiando ou está estimulando esse tipo de crime que o Salles detalhou muito bem para a gente agora. Obrigado, Salles, até já. E, pessoal, um ladrão de banco foragido da justiça foi preso durante um patrulhamento da Polícia Militar na Zona Leste de São Paulo. O bandido, identificado apenas como Fábio, estava num carro junto com outra pessoa, nesse veículo aí, ó. Ao passar por uma viatura, Fábio subiu o vidro do veículo e acelerou bruscamente. Os policiais desconfiaram da atitude e realizaram a abordagem. Durante a conversa com os PMs, o criminoso apresentou um documento falso, mas após uma busca no sistema da polícia, foi constatado que ele estava foragido por um roubo a banco, com uso de fuzis e granadas. Olha só, ele foi detido e encaminhado à delegacia. E a Polícia Civil prendeu quase 70 pessoas durante uma operação contra jogos de azar, roubos e tráfico de drogas em São José do Rio Preto, no interior de São Paulo. Armas e munições também foram apreendidas. Durante a Operação Alerta da Polícia Civil de Rio Preto, foram apreendidos diversos materiais, como máquinas para jogo do bicho, 7 armas, munições, além de drogas. Foram recuperados, inclusive, 2 veículos, né, que haviam sido furtados. E principalmente também receptação, né, porque a maioria dos furtos, dos roubos, acabam caindo nos receptadores, que são o alvo principal da polícia para que possamos inibir a prática de furtos e roubos também. Pelo menos 120 policiais participaram da operação, que prendeu 68 pessoas em 31 cidades da região. As investigações começaram há alguns meses, com o objetivo de combater crimes de furto, roubo, tráfico de drogas e contravenções penais de jogos do bicho e de azar. Foram cumpridos 72 mandados de prisão e 30 de busca e apreensão. Isso vangloria, glorifica o trabalho do policial, até porque com essas operações, com esses índices, né, ocorrendo, a gente tende a diminuir a criminalidade. E, pessoal, criminosos tomaram um ônibus e atearam fogo na Baixada Santista, viu? Imagens do circuito de segurança registraram toda a ação. Vamos ver, ó, no vídeo a gente consegue ver aí quando os suspeitos, né, se aproximaram do veículo, aí já o ônibus pegando fogo por vários ângulos. Foi dado ordem de parada ao motorista. Em seguida, todos os passageiros desceram do coletivo e se espalharam pelo entorno. Os criminosos atearam fogo no veículo e fugiram logo em seguida. Agora sim, a imagem do circuito mostrando o momento que esses passageiros descem do veículo, alguns correm em direção ao outro lado da calçada e aí, ó, esse clarão é o momento exato que o fogo é ateado no veículo. Motorista do ônibus de 42 anos informou que, após a fuga, uma equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada e esteve no local e controlou as chamas. Por sorte, ninguém ficou ferido.
A perícia foi acionada e o caso registrado como incêndio e dano na Central de Polícia Judiciária de Santos, no litoral paulista. Uma professora de 53 anos morreu após ter sido baleada durante um assalto. Os criminosos fugiram sem levar absolutamente nada. A escola onde Diná Adres trabalhou amanheceu de luto. Os colegas professores e ex-alunos estenderam esta faixa preta aqui no portão e desenharam corações com pedidos de justiça por Diná. Ela atuou na instituição até novembro de 2020, quando se aposentou após anos de dedicação na alfabetização de crianças e adultos. A vice-diretora da escola, Antônio José de Fraga, ajudou a organizar estas cartas escritas pelos alunos para entregar à família de Diná. A professora Diná era um exemplo de profissional, de mãe, de ser humano, amoroso com todos. A professora foi assassinada durante um assalto nesta rua no final da tarde de segunda-feira. Ela aguardava o marido descer de um ônibus quando foi abordada por dois criminosos. Diná estava acompanhada da filha, de 32 anos, que não ficou ferida. A dupla de assaltantes, um deles estava armado com um revólver de cano longo e usando um boné, eram rapazes jovens, os dois, e ele talvez também tenha se assustado e efetuou dois disparos que atingiram a vítima no tórax. Ela já caiu. E eles imediatamente empreenderam fuga e entraram num veículo que aguardava a dupla a poucos metros do local do crime. Esta testemunha, que não vamos identificar, presenciou o crime. Daí, quando deu os dois tiros, eu corri e a vítima já estava no chão. E a gente já socorreu a vítima, já tirei a menina, a filha dela, de cima dela e a gente tentou reagir ela, mas não teve retorno. Diná deixa o marido, as três filhas e uma legião de alunos. Dia 11 de março, dia que Deus levou um pedaço do coração dos alunos, amigos e parentes. E um adolescente foi espancado por um grupo de estudantes na porta de uma escola. Após o menino ser derrubado e espancado por um aluno, outros estudantes se juntam e partem para cima do rapaz com chutes e socos. Ele foi socorrido e encaminhado ao hospital e já está em casa. Segundo a irmã da vítima, a agressão aconteceu porque o menino é lutador de jiu-jitsu e tem sido elogiado como bom aluno, o que teria gerado ciúmes dos colegas. Esse caso aconteceu na zona oeste do Rio de Janeiro. A Secretaria de Educação do Estado lamentou o ocorrido. Em relação aos agressores, o Conselho Tutelar foi acionado e os responsáveis pelos estudantes chamados e todas as medidas pedagógicas e disciplinares cabíveis serão tomadas. A polícia tenta identificar todos os envolvidos. E o jogador Wesley do Flamengo foi acusado de agredir um empresário em um quiosque na praia da Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro. Wesley estava de folga e, segundo o boletim de ocorrência, ficou irritado com a vítima, que, segundo o jogador, tirou uma foto dele sem autorização. O homem disse à polícia que não fez foto alguma e que, na discussão, o lateral deu um soco no rosto dele e ainda o ameaçou caso denunciasse a agressão. O empresário fez exame de corpo de delito e a polícia pediu as imagens de câmeras de segurança para tentar esclarecer o caso. Claro, né? E olha, o Superior Tribunal de Justiça Desportiva condenou o Esporte Clube do Recife a jogar 8 partidas sem torcida por causa do ataque de torcedores ao ônibus do Fortaleza. Além da punição esportiva, que será cumprida em competições organizadas pela CBF, o esporte também foi multado em R$ 80 mil. Cabe recurso. No dia 22 de fevereiro, torcedores do clube atacaram com pedras e bombas o ônibus que transportava a delegação do Fortaleza depois do jogo entre as equipes na Arena Pernambuco pela Copa do Nordeste. 6 jogadores ficaram feridos. E o Arsenal está nas quartas de final da UEFA Champions League. O time inglês precisou dos pênaltis para eliminar o Porto. João Venturi. A vaga aqui em Londres foi bem disputada. Arsenal e Porto venderam caro cada pedacinho do campo. O Arsenal recebeu o Porto precisando de 2 gols para se classificar. Fez um com Trossard, depois de um belo passe de Odegaard. Mas ficou nisso e após o empate sem gols na prorrogação, a decisão foi para os pênaltis. Aí os brasileiros Wendel e Galeno
perderam as cobranças e o Arsenal saiu de campo comemorando a classificação, vitória nos pênaltis por 4-2. Na Espanha, o Barcelona conquistou a vaga para cima do Napoli com mais facilidade. Abriu 2-0 com Fermín e com João Cancelo. João Cancelo precisou de duas tentativas para marcar. O Napoli descontou em uma bela jogada pela direita com o Ramani aparecendo pelo meio da área, 2-1. Mas o Barcelona respondeu com um gol tão bonito quanto. Bela troca de passes e Lewandowski guardou dele. Barcelona classificado 3, Napoli eliminado 1. Nesta quarta-feira saem os dois últimos classificados às quartas de final. Na Alemanha, o Borussia Dortmund recebe o PSV Eindhoven. E na Espanha, Atlético de Madrid e Inter de Milão. De Londres, João Venturi. Ainda no futebol, o Al Hilal da Arábia Saudita bateu o recorde mundial de vitórias seguidas em jogos oficiais de futebol. O time de Neymar, que está em recuperação de uma grave lesão no joelho, derrotou o Al Ittihad, também da Arábia Saudita, por... A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão. Três astronautas e um cosmonauta da Estação Espacial Internacional. A viagem durou aproximadamente 6 horas. A bordo estavam uma americana, um dinamarquês, um japonês e um russo. Quando a cápsula entrou na atmosfera, os 4 paraquedas gigantes foram acionados, garantindo um pouso suave para todos os tripulantes no Golfo do México. Depois de boiar, o equipamento foi recolhido por um bote e a equipe resgatada. Os 4 passaram 6 meses no espaço. Agora o SBT Games, no Sempre 5 de hoje, um jogo de ação com gráficos e som modernos e com uma nova roupagem nos consoles. Acompanhe. Você sabia que o Contra, aquele jogo clássico feito pela Konami nos anos 80, está de volta? E ele acabou de sair para PC e consoles da atual geração. Contra Operation Galaga preserva a clássica jogabilidade, mas com novos níveis e um novo arsenal de armas. O jogo possui o modo história e pode ser jogado até com 2 jogadores. Mas se quiser jogar com mais amigos, o seu modo é o Arcade, que é possível jogar até com 4 pessoas. Se você quiser se desafiar ainda mais, o jogo possui 3 níveis diferentes de dificuldade e diversas opções de desafios extra. Além dos clássicos personagens da franquia, Operation Galaga traz novos personagens com habilidades únicas. E aí, sentiu aquela nostalgia? Então acompanhe todos os conteúdos do SBT Games e não esquece de seguir a gente. Um grande abraço, tchau! SBT Games, juntos, no mesmo jogo. Pessoal, 4h19 pelo horário de Brasília, hora de saber como fica o tempo em todo o país com a Raíssa Lomonte. Casa Grande, telespectadores, a massa de ar quente que chegou fica pelo menos até o meio da próxima semana e vai ganhar intensidade. Ontem essa área era bem menor, hoje ela já tomou conta de quase todo o centro-sul do país. Mato Grosso do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, sul de Minas, Rio de Janeiro e sul do Espírito Santo. Esses estados podem ter temperaturas até 5 graus acima da média. E olha, o mapa tá bem vermelho. Essas são as capitais com temperaturas mais altas hoje. A média para esse período em Cuiabá é de 30 graus, mas hoje chega aos 36. Rio de Janeiro com média de 33 graus, mas até sábado pode chegar a 38. E Boa Vista já tem 40 graus nesta quarta-feira. E olha, tem alerta para níveis críticos de umidade relativa do ar. Em alguns locais, ela vai ficar abaixo dos 20%. Nessas áreas do oeste do Mato Grosso do Sul, Paraná e Rio Grande do Sul. E a chuva não vai embora. Tem previsão de temporais no norte e nordeste do Brasil. Agora vamos às temperaturas em algumas capitais. Em São Paulo, máxima de 32, mínima de 18. Florianópolis também com tempo firme, máxima de 29 graus e mínima de 19. Em Salvador, pancadas de chuva estão previstas e faz 31 graus, mínima de 24. Esses são os destaques do clima de hoje. É com você, Casa Grande.
Obrigado, Raíssa. E olha, você sabia que as mulheres são a maioria entre os pescadores no Brasil? Foi um assunto que o ministro da Pesca, André de Paula, contou aos 10 perguntas desta semana com Murilo Fagundes. Hoje o 10 Perguntas é gravado no Ministério da Pesca. Mais um episódio, então, do seu videocast do SBT, SBT News. E o nosso entrevistado é o ministro da Pesca, André de Paula. Ministro, muito obrigado por nos receber. Murilo, é um prazer lhe receber. Estou à sua disposição. Eu sou Murilo Fagundes e esse é o 10 Perguntas, um videocast produzido pelo SBT News. Vamos falar então sobre a pesca, que é esse setor tão importante para a nossa economia. Muitas vezes não sabemos, né, muito sobre a pesca. Quase 1 milhão de pescadores ou mais que isso. O que, que a pesca tem de potencialidade que o senhor destacaria? Bom, primeiro, um pouquinho mais de 1 milhão, mas o que eu acho que já vale um destaque é que 49% dos pescadores no Brasil são mulheres. Olha só. O que surpreende é muita gente. Em 6 estados, inclusive o meu, Pernambuco, nós já temos mais mulheres envolvidas e protagonistas na pesca do que homens. E olha, como num país que tem cerca de 8.500 quilômetros de costa, que tem as maiores reservas de água doce do mundo, que tem a riqueza na biodiversidade que nós temos, com um potencial desse tamanho, acho que justifica a prioridade que o governo Lula tem dado, inclusive recriando o Ministério para transformar isso que é uma potencialidade percebida pelo mundo inteiro em realidade. O que me chamou a atenção, ministro, é que da produção total de peixes no país, 65% são de tilápia. Né? Até a Forbes fez um artigo recentemente dizendo que o Brasil é o país da tilápia. Como que está a produção desse peixe específico da tilápia? Dá para produzir mais? Dá para produzir mais, nós vamos produzir mais e eu quero chamar a atenção para que a tilápia que é produzida no Brasil, ela é premium, ela é produzida com altíssima qualidade, ele é um produto de alta qualidade. E, de fato, avança muito, porque do ponto de vista comercial é também muito interessante, é muito importante. E por isso mesmo, não é? Tem hoje uma presença crescente no nosso mercado e nas nossas exportações. Ok. O Ministério da Pesca se tornou ministério agora no governo do presidente Lula. No governo do ex-presidente Bolsonaro era uma secretaria, mas o ex-governo conseguiu capitalizar bastante a comunicação em torno daquela secretaria. Inclusive, o então secretário foi eleito senador da República. O que muda na prática depois que a secretaria se torna ministério? Na sua gestão, o que já temos de mudança? Bom, primeiro é a prova clara da prioridade que pesca e aquicultura refletem para o governo do presidente Lula. Foi ele que lá atrás, no seu primeiro governo, criou a Secretaria Nacional da Pesca e Aquicultura e subordinou diretamente à presidência da República. Depois foi ele, no segundo governo, quem criou pela primeira vez o Ministério da Pesca e Aquicultura. E agora é ele quem recria esse ministério. Quando ele faz isso, Murilo, primeiro, ele empodera a pesca. Segundo, ele estabelece um canal direto entre o ministro e, portanto, a pesca e aquicultura e o próprio presidente da República. Por mais que um ministro da Agricultura, que era o status anterior, nós éramos secretaria do Ministério da Agricultura, por mais que o ministro da Agricultura seja sensível e entenda a importância da pesca e aquicultura, quando ele senta com o presidente, ele trata de agronegócio, ele não chega na pauta da pesca. O ministro da Pesca, não. O ministro da Pesca, sentado com o presidente da República, trata de pesca e aquicultura. Depois, quase todos os programas mais importantes do governo, eles são tocados de forma transversal, ou seja, eles envolvem mais de um ministério. E é muito importante para nós sentar de igual para igual com o ministro da Fazenda, com o ministro do Desenvolvimento Social, da Agricultura, porque isso facilita a ocupar esse espaço que vai fazer aquilo que eu te disse antes, transformar o potencial na realidade. Para quem está acompanhando 10 perguntas, o ministro é presidente do PSD em Pernambuco, então acompanha de perto. Ano de eleições municipais. Lá em Pernambuco temos um favoritismo do candidato da capital, mas também temos cidades importantes ali na disputa. O que, que o senhor destacaria dessas eleições lá em Pernambuco? Primeiro dizer que a eleição municipal, ao meu ver, é a mais importante, porque ela é fundadora. O partido que se sai bem
faz o seu dever de casa, tem protagonismo na eleição municipal, reúne todas as condições para na seguinte, que é a estadual e a nacional, ter um bom desempenho. E é por isso que nós lutamos para ampliar os espaços que ocupamos em Pernambuco. Nas últimas eleições, Pernambuco tem 184 municípios, nós fizemos 14 prefeitos. A nossa expectativa agora é subir de 30. No momento... Ele é bandeira de Pernambuco no gabinete do ministro, bem marcado. Ministro, um assunto que se fala é sobre as regras duras do meio ambiente, que impactam também, né, na produção aí, e na pesca. Qual que é a sua avaliação pessoal sobre esse dilema entre a evolução da economia e também regulação por meio de regras para o meio ambiente? Eu não acho sequer que seja um dilema. Eu acho que o pescador ele tem a exata dimensão da importância que as questões ambientais têm para a pesca legal. A pesca que nós defendemos é uma pesca sustentável. Quem mais tem interesse na preservação das espécies é o pescador, que tira a sua sobrevivência, a sobrevivência da sua família da pesca. Então, essa coisa de reagir a esse compartilhamento das questões entre Ministério da Pesca e Aquicultura e Ministério do Meio Ambiente, acho que é algo que, aos poucos, com muita racionalidade, com muito diálogo, com uma harmonia muito grande entre o que pensa a ministra Marina Silva e o que penso eu acho que nós estamos superando essa etapa. Tivemos eleições lá nas comissões da Câmara, o deputado Vicentinho Júnior assume a Comissão de Agricultura. Como que é a sua relação com ele e como que está o diálogo com a Câmara? Murilo, eu tive na Câmara 22 anos. Antes de ser ministro, eu era deputado federal. Eu fui líder do meu partido, eu fui líder da minoria, eu fui líder do governo, eu presidi comissões, eu era vice-presidente da Câmara. A minha relação é a melhor possível. Conheço o deputado Vicentinho Júnior, vou fazer uma visita na próxima semana a ele. Não tenho dúvidas nenhuma de que nós vamos ter uma relação muito construtiva. Aliás, para ser justo, duas grandes questões que eram centrais para nós foram resolvidas graças à sensibilidade do Congresso Nacional. A primeira diz respeito ao pescador artesanal. Quando o pescador artesanal passava a receber o seguro defeso, ele deixava de receber o Bolsa Família. E, normalmente, quando ele voltava ao Bolsa Família, depois do período do seguro defeso, ele levava 3-4 meses para regularizar a sua vida. Então, o Congresso Nacional nos ajudou a fazer com que seguro defeso e Bolsa Família caminhem juntos. Isso é uma grande vitória. A segunda diz respeito à aquicultura. A prioridade de todas as prioridades na aquicultura é a ração, é o custo da ração, porque ele é responsável por 60% a 75% do custo da cadeia de produção. E nós defendíamos uma isonomia, um tratamento isonômico para todas as proteínas. O boi, o porco, a ave, eles têm isenção de PIS e COFINS. Só o peixe não tinha. E na reforma tributária, graças à sensibilidade do Congresso Nacional e o trabalho que nós fizemos lá, nós garantimos essa isenção. Portanto, eu tenho a exata consciência de que a gente não avança se não tiver lado a lado com a Câmara e com o Senado. Ainda falando de Congresso, então, o senhor destacou a sua passagem pelo Congresso. Como que está a articulação do governo com os deputados e senadores na sua avaliação? Dá para melhorar? Bom, sempre vai dar para melhorar, mas eu entendo, até porque estou dentro do governo, que o governo confere a essa relação uma prioridade como deve ser. Então, eu entendo que a relação, ela sempre vai ser uma relação com momentos de tensão, porque é natural numa democracia que as visões sobre as questões elas possam ser distintas. O Brasil vive um momento de muita divisão do ponto de vista, inclusive ideológico. Agora, acho que priorizar essa relação, como tem priorizado o governo do presidente Lula, respeitar a importância, compreender a importância do Congresso Nacional nessa tarefa muito difícil que é governar um país plural como o Brasil, faz toda a diferença. E é por esse respeito que eu acredito que a relação que já é boa tende a ser melhor ainda. Mas mesmo assim, ministro, alguns partidos que fazem parte da base de apoio tendem a votar contra o governo em algumas pautas importantes. O que está faltando, então, para ter essa fidelização dos votos do governo, para não ter de ter essa preocupação em matérias especiais para o governo Lula? Veja, o que eu acho é que é natural da democracia essa divergência, sobretudo quando ela ocorre em temas que muitas vezes são até mais ideológicos do que qualquer outra coisa. Acho que a gente tem que ter essa percepção, essa compreensão
E entendo que quando você, por exemplo, chama o PSD para fazer parte da base do governo, a expectativa do presidente não é que o PSD vá concordar em todas as matérias, é que ele terá, como tem tido, não é, o alinhamento do partido naquilo que diz respeito à garantia à governabilidade. Então é preciso, eu sempre digo, saber e escolher as batalhas que a gente vai travar. Tem batalhas que precisam ser travadas porque dizem respeito à governabilidade. Nesse momento, a base tem se mostrado uniforme, homogênea, e os resultados têm sido positivos. Do ponto de vista da governabilidade, o governo do presidente Lula ainda não teve nenhum tipo de revés, e eu acho que vai seguir assim. Vamos seguir então para as nossas nona e décima perguntas ali, ministro, que eu gosto de mostrar as curiosidades, né, dos gabinetes. Aqui temos muito da sua família, né, aqui exposta na sua, no seu gabinete, para lembrar um pouco da família. O que, que o senhor gosta de fazer quando está fora do ministério, no tempo livre, se é que tem, né, esse tempo? Bom, a primeira coisa diz respeito à família, eu gosto de estar ao lado deles. Eu tenho 3 filhas e tenho 5 netos, são a paixão da minha vida, o maior amor que eu tenho. Então, estar ao lado deles é sempre uma fonte de inspiração. Ficam em Pernambuco? Ficam em Pernambuco. Recarregam a minha energia, me fazem um bem muito grande. Além disso, você disse antes, eu repito, como presidente do partido, quando a gente chega em Pernambuco e pensa que vai ter alguns momentos para estar ao lado da família, a gente tem que percorrer o estado inteiro. E minha paixão, depois da política, é o futebol. Olha só, para que time que torce? Eu torço pelo Santa Cruz, que é a maior torcida do Nordeste e talvez uma das maiores, se não a maior do Brasil, mas que anda mais para a Cruz do que para o Santa. Ou seja, a gente tem sofrido um bocado. Tem sofrido, né, ministro? E vamos encerrar com música, então. O que, que o senhor gosta de escutar quando está no tempo livre também? O que, que consome de música? Eu costumo dizer que gosto da boa música. Agora, sendo pernambucano, eu tenho duas referências. A primeira delas é Alceu Valença. Claro. E eu tenho um especial carinho por Labelle Dejou. Inclusive porque a minha neta mais velha, Valentina, desde muito nova, só dorme ouvindo Labelle Dejou. Então, quem quiser fazê-la dormir, precisa cantar Labelle Dejou. Você imagina a alegria que ela sentiu quando ela conseguiu conhecer Alceu Valença, que foi muito carinhoso com ela. Mas também a gente não pode deixar de mencionar uma paixão que o pernambucano tem. O pernambucano é muito forte no brega. E o rei do brega vem de lá, que é Reginaldo Rossi. E o hino do brega é Garçom. Então, no último carnaval, inclusive, Reginaldo Rossi foi homenageado no Galo, foi homenageado muitas vezes de forma muito merecida. Eu diria, só para ficar nessas duas referências, que no meu estado esses dois são muito importantes. Muito bom. Não conheço o Galo da Madrugada, tenho que ir lá ainda. Precisa ir. Mas é isso. Ministro, muito obrigado, viu, pela entrevista, por compartilhar conosco aí as missões, os desafios também do Ministério. Sempre bem-vindo aqui no SBT. Murilo, muito obrigado por sua visita e muito obrigado por essa oportunidade que você me dá de conversar com quem está assistindo o SBT. 4h33 pelo horário de Brasília, e o presidente Lula anunciou a construção de 100 novos institutos federais de ensino em todos os estados brasileiros. Suane Guerreiro. A previsão é que sejam abertas 140 mil novas vagas com a construção desses institutos federais. A maioria delas será voltada para cursos técnicos integrados ao ensino médio. Os investimentos serão de quase 4 bilhões de reais. Uma parte do dinheiro vai para obras em novas unidades e outra para reformas em espaços de institutos federais já existentes. O Nordeste será a região que vai receber o maior número de unidades, serão 38 no total. São Paulo também terá mais municípios atendidos. 12 novos institutos federais serão construídos no estado. A expectativa é que as obras sejam concluídas ainda neste ano. De Brasília, Soane Guerreiro. Pessoal, hoje será realizada a primeira reunião da Comissão de Educação sobre a presidência do deputado Nicolas Ferreira, do PL de Minas Gerais. Na terça-feira, Nicolas se irritou em um evento com o presidente Lula e disse: "Não voltarei." Porque tem outro assunto aqui que eu queria tratar com você, que foram essas declarações, tanto do Nicolas quanto do Randolph. Eu vou passar os dois depoimentos aqui rápido e queria voltar contigo para a gente arrematar. Vamos lá, Thiago, por favor.
E aí, deputado, veio aqui participar desse evento no Palácio Planalto como presidente da Comissão de Educação? Sim, depois que eu fui eleito presidente da Comissão de Educação, o governo me convidou, ligou diversas vezes para o meu gabinete e eu percebi que, obviamente, se tratava mais de um convite para poder realmente me descredibilizar, caso eu não viesse, do que, de fato, um convite de fato. Então, vim aqui, fiz o meu papel de fiscalização, afinal de contas, sou presidente da Comissão de Educação, fui muito bem tratado pelos alunos, não tão bem tratado pelo público, né, os democratas, e, obviamente, estamos aí em cima para poder ver se esse anúncio dos institutos federais realmente vai sair no papel. Essa daí é a declaração do Nicolas, deputado, presidente da Comissão, né, ali da Educação, pareceu irritado, estava irritado, que acabou dizendo que ia, foi convidado, existia ali uma insistência para que ele participasse, acabou sendo, pelo que ele próprio relata ali, vaiado. A gente tem a declaração do Randolfo também, um trecho curto, e aí eu volto contigo. Vamos lá, Thiago. Líder, o que o senhor tem a dizer sobre a presença do Nicolas Ferreira aqui no cerimônia? Fiquei muito feliz, ele assistindo o que o governo dele não fez, sendo feito em nosso governo. Fiquei muito feliz com a presença dele. Tudo bem, tempo quente também em Brasília, hein, Suane, aqui no Palácio do Planalto. O que é que você nos conta? Em relação a esses fatos, claramente a gente vê aí, né, uma oposição entre Nicolas Ferreira, que assumiu, foi eleito ali, conseguiu capitalizar, conseguiu ter o apoio para ser eleito como presidente da Comissão de Educação da Câmara dos Deputados, o que é um cargo importante. É o presidente quem define ali, né, uma agenda de pautas, de projetos, e em relação também às próprias sessões ali da comissão, de cada comissão, né, os presidentes têm, inclusive, esse apoio técnico. A gente viu ali, por outro lado, o líder do governo no Congresso, que pode ter de negociar, inclusive, com o Nicolas Ferreira em algum momento. A gente já tem vários pontos, vários projetos que vão passar pela Comissão de Educação, o que vai exigir um esforço de articulação muito grande aqui do Palácio do Planalto. A gente tem, por exemplo, o projeto que vai tratar sobre o Plano Nacional de Educação, que vai definir diretrizes aí para os próximos 10 anos, que deve já começar a ser discutido em abril, daqui a algumas poucas semanas, e vai passar pela Comissão de Educação. A gente tem também outros projetos que tratam de educação e que podem envolver atritos com o governo. Um deles que Nicolas Ferreira quer colocar em pauta é o homeschool, aquele da educação domiciliar, que o governo Lula é contrário. Então, a gente vai realmente exigir aquele por parte do governo essa boa articulação com vários parlamentares, entre eles com Nicolas Ferreira. Ele que, inclusive, tem informações de que antes dele vir para cá, chegou a conversar ali com alguns aliados para realmente definir se vinha, mas como a gente pode ver, tanto Nicolas quanto Randolfe assumiram um tom ali um pouco sarcástico. O fato é que Nicolas teria conversado ali com vários colegas, né, que fazem parte da oposição, teria sido aconselhado a vir, mas sem, né, ficar ali muito próximo de Lula, de repente para não ser visto junto com Lula, isso acabar sendo utilizado contra ele. A gente sabe que as bases, né, bolsonaristas nas redes, elas têm uma força grande, e Nicolas, inclusive, quando falou para a nossa equipe, com exclusividade aí para Yasmin Costa, deixou isso bem claro, fez questão de deixar isso bem claro, né, Léo? O Tribunal Superior Eleitoral inaugurou um centro de informações para combater discursos de ódio e notícias falsas em períodos de eleição. Paola Cuenca. A ideia do TSE é que, por meio deste Centro Integrado de Combate à Desinformação e também Defesa da Democracia, os tribunais regionais eleitorais, a justiça eleitoral como um todo, consiga impedir o avanço das fake news e o mau uso da inteligência artificial nas propagandas eleitorais. Na inauguração, o presidente do TSE, ministro Alexandre de Moraes, lembrou que políticos que disseminarem conteúdos falsos, manipulados, fraudulentos, podem ser punidos com a cassação do registro da candidatura ou até mesmo cassação do mandato, caso esse político seja punido no momento em que ele já está ocupando um cargo público ao qual ele foi eleito. Os tribunais regionais eleitorais contarão com apoio de órgãos públicos para esta atividade. É o caso, por exemplo, do Ministério Público Federal, a Procuradoria-Geral da República, também da Anatel, Agência Nacional das Telecomunicações, que por meio das empresas de telefonia e internet pode retirar do ar
sites e aplicativos que estejam contribuindo justamente para essa disseminação de conteúdos falsos, manipulados, de ódio, de ataque à democracia. O Ministério da Justiça e Segurança Pública também faz parte desse acordo de cooperação envolvendo o Centro Integrado e, além disso, o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Mas entidades privadas também estão participando de todo este trabalho do Centro Integrado. Empresas, plataformas de redes sociais e serviços de mensagens, como Google, Meta, também o X, o antigo Twitter, e também o TikTok. O Centro Integrado ainda fará campanhas educativas, campanhas de conscientização a respeito dessa disseminação de conteúdos que possam afetar a escolha do eleitor. De acordo com o ministro Alexandre de Moraes, milícias digitais que atuam desde 2018 impedem o eleitor de justamente conseguir fazer essa escolha sem informações distorcidas ou manipuladas, que cabe à Justiça Eleitoral garantir que o eleitor tome a decisão dele nas urnas no momento das eleições, com todas as informações à mão, informações verídicas. E pessoal, os americanos passam por mais uma etapa das primárias das eleições. Patrícia Vasconcelos tem os detalhes. Os eleitores republicanos votaram nas primárias nesta terça-feira em 4 estados aqui nos Estados Unidos: Geórgia, Washington, que fica na costa oeste do país, não aqui a capital, Havaí e também Mississippi. Já os democratas votaram em 3 destes estados. No começo da noite desta terça-feira, Joe Biden conseguiu obter matematicamente o número necessário de delegados para garantir a vaga dele como candidato do Partido Democrata. Algo que já era esperado. Donald Trump, ao atingir esta marca, também matematicamente já está confirmado. Mas é sempre bom lembrar que a confirmação oficial dos nomes dos candidatos dos partidos democrata e republicano, essa confirmação vai acontecer nas convenções que estão marcadas para agosto. Aqui no Congresso americano, os deputados dos Estados Unidos ouviram nesta terça-feira um funcionário do Departamento de Justiça que elaborou um relatório que foi muito falado nos últimos dias porque ele apontou dificuldades de memória do presidente americano. Joe Biden refutou completamente as informações deste relatório, dizendo que elas são descabidas. Patrícia Vasconcelos, de Washington, capital dos Estados Unidos, para o SBT News, na TV. E depois de passar dias atracado por problemas de logística, o primeiro navio carregado de comida para os palestinos agora está a caminho da Faixa de Gaza. A região sofreu novos bombardeios. A reportagem é do nosso enviado especial a Jerusalém, Sérgio Uti. É uma questão de segundos. 7 mortos no centro da Faixa de Gaza, também atacada pela fome. Um navio com 200 toneladas de alimentos menos que o necessário partiu da ilha do Chipre com destino ao território palestino. Na outra frente de combate, o Hezbollah lançou mais de 100 foguetes contra o norte de Israel. Foi uma resposta ao ataque israelense no Vale do Becá contra alvos do grupo libanês. Apoiado pelo Irã, o Hezbollah diz que só vai parar quando cessarem os bombardeios em Gaza. Nesta terça-feira, autoridades do Catar afirmaram que Israel e Hamas ainda estão longe de um acordo. O governo catari é um dos mediadores para um possível cessar-fogo ao lado do Egito e dos Estados Unidos. Semanas atrás, havia um certo grau de otimismo de que a situação poderia mudar com o início do Ramadã, o que acabou não acontecendo. E a continuidade dessa guerra é sentida de maneira bem diferente dos dois lados da fronteira. Em Tel Aviv e Jerusalém, quase não há sinais do conflito, a não ser pela lembrança dos mais de 100 reféns mantidos pelo Hamas. Restaurantes, bares, cafés, mercados, transporte, deslocamento para um local longe dos bombardeios. Não há essas opções na Faixa de Gaza. É preciso improvisar para ter alguma comida. É preciso lutar por ela. No último Ramadã, eu tinha alguma dignidade, disse eu, Jaudat, refugiado de uma cidade e vivendo nas ruínas de outra, à espera de um milagre que o mês sagrado ainda não produziu.
4h44 pelo horário de Brasília. Raíssa Salomão está aqui para falar da situação da Argentina. Inflação por lá diminuiu em fevereiro na comparação com janeiro, mas no acumulado dos últimos 12 meses o índice é altíssimo e bate recorde, né, Raíssa? É isso aí, Casagrande. Bom dia para você, bom dia a quem nos acompanha. Os dados são do Instituto Nacional de Estatísticas e Censos publicados. A inflação argentina retrocedeu e registrou 13,2% em fevereiro. Isso é 7,4% a menos do que em janeiro, quando chegou a 20,6%. Agora, o índice acumulado nos últimos 12 meses é realmente muito alto, 276,2%, o mais alto, inclusive, desde 1991. Ano passado, a alta mensal de fevereiro, na comparação com janeiro, foi menor do que este ano, foi de 6,6%. A alta dos preços foi puxada pelo grupo da comunicação, com 24,7%. Isso daí fruto das altas, né, nos serviços de telefonia e internet. Alta seguida por transporte, com 21,6%. Os preços foram pressionados pelos reajustes no transporte público, que subiram 20,2%. E ainda pelos preços mais altos de água, eletricidade, gás e outros combustíveis. Depois da divulgação do balanço, o Ministério da Economia do nosso país vizinho ressaltou que o índice exibe uma forte desaceleração mensal, que começou em dezembro, depois do impacto da correção de preços relativos que estavam desalinhados, como a taxa de câmbio oficial, os combustíveis e os produtos de consumo massivos ali com os preços controlados. Então, Casagrande, teve essa redução no comparativo de fevereiro com janeiro, mas realmente nos últimos 12 meses é um recorde aí desde 1991. É um cenário preocupante ainda para a questão que envolve a Argentina. A gente sabe que a inflação desenfreada por lá não é nenhuma novidade, né? Isso vem de muitos e muitos anos. Ela teve, num primeiro momento, logo depois ali na reta final do ano, batendo o recorde de números altíssimos, né, de inflação, passando de 20% ao mês, agora tem esse movimento de desaceleração. O governo de Javier Milei fala, olha, estamos no caminho certo, esse seria ali o primeiro sinal de que as doses amargas de medidas tomadas pelo novo presidente argentino estariam dando certo. Por outro lado, a oposição fala que não, fala que na verdade é um resultado paliativo e às custas do quê? Da precarização da alimentação das pessoas, dos serviços prestados, até porque a gente viu, né, que o preço de metrô disparou, o reajuste do transporte público, como feito por ônibus, também subiu. Então, é um cenário ainda muito controverso e o nível de pobreza no país cresceu muito, né? Isso acaba ainda sendo muito preocupante. É um cenário que a gente monitora para atualizar todos vocês. Bom, 4h47 pelo horário de Brasília, para você que está chegando aqui ao nosso SBT News, seja muito bem-vindo. Estamos juntos até às 6 da manhã com os principais assuntos do Brasil e do mundo. Segue internado em estado grave o homem baleado durante o sequestro de um ônibus na rodoviária do Rio de Janeiro. No total, 16 pessoas foram feitas reféns por cerca de 3 horas até que o criminoso se entregasse. Investigados incêndios em 2 casas no litoral de Pernambuco, da família do presidente eleito do Partido União Brasil. Incidentes ocorrem em meio a disputas pelo comando do partido. Vídeo encontrado no computador de Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, revela reunião realizada em julho do ano passado, em que Bolsonaro falava sobre a necessidade de pôr em ação um suposto plano B. Receita Federal libera programa para fazer a declaração do imposto de renda deste ano. O prazo para o envio do documento começa na sexta-feira e vai até 31 de maio. Ministro da Casa Civil, Rui Costa, declara que definição sobre o uso de dividendos da Petrobras para investimentos cabe à estatal e que tudo está sendo feito de acordo com as leis. A decisão do não pagamento de dividendos extraordinários aos acionistas causa apreensão no mercado financeiro desde a semana passada. Fica com a gente, vamos juntos até às 6 da manhã. Pessoal, segue internado em estado grave o homem que foi baleado durante um sequestro de um ônibus na rodoviária do Rio de Janeiro, Raíssa. No total, 16 pessoas foram feitas reféns por cerca de 3 horas até que o criminoso se entregasse.
Era por volta das 3 da tarde quando o bandido entrou em um ônibus para Juiz de Fora. Ele havia acabado de trocar tiros com policiais na rodoviária do Rio de Janeiro. Quem estava perto se desesperou. Ai, o tiro, cara, vem! Duas pessoas ficaram feridas. Uma delas, um homem de 34 anos, atingido por tiros no peito e na barriga. Ele foi levado em estado grave para o Hospital Municipal Souza Aguiar, no centro da cidade. No ônibus, o bandido fez reféns, incluindo crianças e idosos. Esta passageira conseguiu deixar o veículo pouco antes do tiroteio. Do nada, ele começou a atirar lá dentro. Eu só vi os vidros estalando, tiroteio e muita gente correndo. Agentes do BOPE, o Batalhão de Elite da Polícia Militar, cercaram o terminal e iniciaram negociações com o sequestrador. Esta passageira estava no ônibus ao lado. Foi aquele tumulto e a gente correu todo mundo, mandaram a gente para um lado, a gente foi, depois já jogaram a gente para outro lado. A PM posicionou atiradores de elite. Policiais de outros 3 batalhões também intensificaram o patrulhamento na região. A passagem de veículos foi bloqueada. Todos os embarques foram suspensos na rodoviária, onde circulam diariamente 50 mil pessoas e partem cerca de 200 ônibus. Passadas 3 horas desde o início do sequestro, o criminoso acaba de se entregar à polícia. A polícia ainda não sabe o que levou o criminoso a invadir o ônibus. No início da noite, as viagens começaram a ser retomadas na rodoviária. Vamos falar um pouquinho sobre as buscas em Mossoró. O ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, que vai acompanhar a operação de perto. Ele embarca ainda hoje para se reunir com agentes da Força-Tarefa. Raíssa. É, vai ser um bate-volta. Ele viaja hoje de manhã e volta para Brasília no mesmo dia. O ministro vai se reunir com integrantes da Força-Tarefa formada para capturar os fugitivos. Integram esse grupo agentes da Secretaria Nacional de Políticas Penais, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Secretaria de Administração Penitenciária do Rio Grande do Norte, Secretaria de Segurança Pública do Rio Grande do Norte e há ainda o reforço da Força Nacional, além de policiais do Ceará, Paraíba, Pernambuco, Piauí e Goiás. Essa é a segunda vez que o ministro vai ao local da fuga. As buscas aos 2 presos completam o mês amanhã, quinta-feira. Os 2 foram vistos pela última vez no início de março, dia 3, quando invadiram o galpão. A polícia diz que a chuva acaba apagando os rastros e que aumentou o cerco ali na região. Mais de 120 casas já foram vistoriadas. Até o momento, 6 pessoas foram presas por envolvimento na fuga. Sobre essa visita, a assessoria de imprensa do Ministério da Justiça ainda não marcou nenhum pronunciamento oficial do ministro e a gente segue acompanhando, Casa Grande. Até porque tem uma expectativa pela prisão, né, desses 2 fugitivos, uma história ainda cheia de buracos, digamos assim, né? Tinha-se ali uma possibilidade que eles pudessem ter direcionado, né, rumo ao Rio de Janeiro, até porque eles fariam parte lá do Comando Vermelho. Só que até agora o cenário que a gente tem é esse, dos 2 criminosos que estão desaparecidos e tem ali o pagamento de uma recompensa de R$15 mil, caso algum denunciante traga uma informação concreta que leve à prisão desses 2 foragidos. Bom, agora 4h53, a corrupção na área da saúde e as boas práticas de governança empresarial para combater esse mal são temas debatidos pelo Brasil Agora. Para a área de saúde, a corrupção não é um mal qualquer. Na verdade, a corrupção na saúde, ela mata. E isso é terrível. Eu estou hoje até falando aqui para vocês, ao vivo, direto da República Dominicana. E exatamente participando do America's Rise for Health, que é um evento que reuniu mais de 16 países, comandado aqui pela própria Organização Pan-Americana da Saúde, para discutir desenvolvimento econômico, acesso à saúde, a novas terapias, mas principalmente a questão de ética e integridade. E para isso, trazendo modelos de combate à corrupção através de um marco de consenso que reúne aí várias entidades do próprio setor. Esse é um movimento que nós começamos aí no Brasil, pelo Instituto Ética Saúde, em que a CBDL faz parte, várias entidades, temos o apoio do Instituto Não Aceito Corrupção, e ele é um marco, porque mundialmente vários países têm tentado isso, organizar estruturas em que várias entidades representativas da sociedade civil, o próprio governo,
disseminam conceitos de boas práticas de negócios, combate à corrupção, modelos de integridade que possam ser compartilhados, para que você tenha um ambiente de negócio justo, transparente e que promova o acesso. Caso contrário, como nós vimos nesse caso aí do futebol, que é triste, mas se você tem a própria instituição vendo que existe, todos sabem, existe gravação, você perde totalmente a credibilidade nas pessoas, nas instituições e fica algo terrível. No caso de futebol, a gente tem hoje já, por exemplo, alguns clubes que estão instituindo programas de integridade, é o caso do São Paulo, que tem inclusive aí um apoio da FGV Ethics, que está começando um programa exatamente para mostrar como um bom modelo e que pode ser compartilhado com outros, mas isso não é só no futebol que a gente tem que olhar. Eu trouxe aqui o exemplo da saúde e tem tantos outros. O fato é que se você não tiver um modelo que possa ser compartilhado, em que se combata a corrupção, tenha boas práticas, compras públicas muito bem transparentes, com modelos que também sejam confiáveis, isso são talvez os requisitos mínimos para você avançar aí numa sociedade mais justa, mais equânime, que tenha de fato acesso. E eu repito, corrupção na saúde não é um problema, ela é terrível porque ela mata. Ok, Gouveia, então a gente consegue pontuar aqui desse nosso debate que temos alguns avanços importantes, principalmente nesse macro cenário, né, da democracia, mas temos alguns desafios muito grandes que estão aí já imbricados na nossa realidade, como a corrupção, né, que está sistêmica, não só nos órgãos públicos, como nos órgãos privados. Abro o espaço então para as considerações finais de Roberto Viana, seguido por Carlos Gouveia. Murilo, é muito importante aquilo que o Gouveia pontuou, enfatizando os danos da corrupção no âmbito da saúde. Agora, essa notícia do caso do futebol, em que o presidente da SAF do Botafogo fala de casos de corrupção gravada de juízes que teriam dito que não receberam valores de propina, teria isso gravado, chama atenção, Murilo, pela naturalidade disso. Quando teriam dito nessas gravações que não receberam o seu pagamento pela propina, essa naturalidade disso é como se não tivessem recebido o pagamento do seu salário, não é? Como se não tivesse sido cumprido um contrato. Esta naturalização da corrupção, Murilo, é chocante, não é? Agora nós temos o crime de corrupção privada, que foi criminalizado pela Lei Geral do Esporte, que é uma ferramenta importante, que nós esperamos que tenha impacto, né? E nós vamos ter aí, dentro de 2 semanas, Murilo, a 4ª edição do prêmio Não Aceito Corrupção. E como o Gouveia falou das boas práticas no âmbito da saúde, uma das categorias do prêmio justamente é boas práticas de governança, né? Esse é um dos desafios de nós selecionarmos boas práticas de governança corporativa que possam servir como exemplos multiplicadores, difusores de uma virada de mesa no âmbito da corrupção, assim como experiência profissional, assim como academia e tecnologia e inovação para o âmbito dos alunos, assim como jornalismo, jornalismo investigativo, jornalismo local, e para nossa alegria temos o apoio do SBT News nessa jornada. Então, 4º prêmio Não Aceito Corrupção, que será transmitido ao vivo pelo SBT News, evento de premiação no próximo dia 25 de março, a partir das 19 horas. Estamos muito curiosos para saber quais são os vencedores, e nessa edição tivemos número recorde de trabalhos inscritos, 238 trabalhos, recorde absoluto de todas as edições, não é? Então, com certeza, esperamos que essa fornada de novos trabalhos aí contribua para que episódios como esse aí da corrupção no futebol, corrupção na saúde, e todo este cupim da República, como disse Ulisses Guimarães, de alguma maneira nós possamos contribuir para que essa situação, esse estado de coisas se modifique. Vamos procurar fazer a nossa parte.
E olha só, pessoal, duas casas da família de Antônio Rueda, presidente eleito do Partido União Brasil, pegaram fogo no litoral de Pernambuco. Esses incêndios ocorrem no momento de muitas disputas pelo comando do partido. O advogado de Antônio Rueda afirmou que vê indícios de que o incêndio tenha sido criminoso e por motivação política. Segundo ele, o atual presidente do União Brasil, Luciano Bivar, tem feito ameaças a Rueda e à família dele. Há indícios que a gente não pode negligenciar. É muito natural que a primeira suspeita seja daquela pessoa que há 10 dias vem ameaçando sistematicamente essa vítima. As duas casas no litoral de Pernambuco pegaram fogo na noite desta segunda-feira. Em Brasília, Bivar negou as acusações e disse que são represálias a denúncias sobre desvio de verbas no fundo de campanha do partido. Repudio qualquer relação que tenha com relação a esses últimos acontecimentos. Tá certo? Isso é fruto de uma represália em função de denúncias que estamos apresentando hoje ao Conselho de Ética do Partido. No final de fevereiro, Antônio Rueda foi eleito para suceder Luciano Bivar na presidência do União, mas a posse só será em junho. Bivar questionou o resultado. O União Brasil é a terceira maior bancada da Câmara. Em 2022, 758 milhões de reais do fundo partidário foram destinados à legenda. O inquérito foi aberto em Pernambuco para apurar as causas do incêndio. A defesa de Rueda pediu autorização ao Supremo Tribunal Federal para que a polícia investigue a suposta participação de Bivar, alegando que possui vídeos e testemunhas que confirmam as ameaças. Não existe nenhuma ameaça velada, mesmo porque homem não ameaça, homem faz. O governador de Goiás, Ronaldo Caiado, disse que vai pedir a cassação do mandato de deputado de Luciano Bivar. Para arrombar a casa e depois jogar o óleo diesel ali nos móveis todos e que isso ficou muito bem caracterizado. Lógico que isso é criminoso, não tenho a menor dúvida. E um vídeo encontrado no computador de Mauro Cid, o ex-ajudante de ordens de Jair Bolsonaro, revelou uma reunião realizada em julho do ano passado, em que Bolsonaro falava sobre a necessidade de pôr em ação um suposto plano B. O depoimento à PF durou cerca de 9 horas. Mauro Cid deixou a sede da Polícia Federal de carro acompanhado de advogados já na madrugada desta terça-feira. O tenente-coronel quis evitar as câmeras e se escondeu no banco de trás. De acordo com a defesa, ele respondeu a todas as perguntas dos investigadores durante 9 horas. Desde setembro do ano passado, o militar atua como colaborador da Justiça, após ter fechado um acordo de delação premiada. O militar não pode mentir, sob pena de ter o acordo cancelado. Os investigadores tentaram extrair de Mauro Cid a confirmação de novos elementos trazidos ao inquérito que apura a existência de um plano golpista no governo Jair Bolsonaro para impedir a posse de Lula. A PF teria confirmado com o ex-ajudante de ordens informações colhidas nos depoimentos dos ex-comandantes do Exército Freire Gomes e da Aeronáutica Carlos Batista Júnior. Os integrantes da alta cúpula militar relataram ter tido acesso a minutas de decretos presidenciais com teor golpista em reunião realizada com integrantes do antigo governo em dezembro de 2022. Um vídeo encontrado no computador de Cid também revelou uma reunião realizada em julho do ano passado, em que Bolsonaro falava sobre a necessidade de pôr em ação um suposto plano B. Segundo o advogado de Mauro Cid, o militar não mencionou essa reunião antes à Polícia Federal por não ter sido questionado. E o secretário de Segurança Pública de São Paulo, Guilherme De Ritchie, foi exonerado do cargo temporariamente. Ele volta para a Câmara dos Deputados para relatar o projeto de lei da saidinha de presos. José Luiz Filho. O delegado Oswaldo Nico, que é o secretário adjunto da pasta, cuidará da segurança pública até o retorno de De Ritchie, que foi o relator do projeto de lei sobre o fim da chamada saidinha de presos, aprovado na Câmara em 2022. O texto foi alterado no Senado. E Guilherme De Ritchie, que é deputado pelo PL, volta e será novamente o relator. Ele defende a extinção total do benefício. A lei atual permite a saída de internos do regime semiaberto e com bom comportamento em datas especiais como Natal ou para estudar. No Senado, se manteve apenas a liberação para quem faz cursos profissionalizantes ou frequenta os ensinos médio e superior.
O governo deve vetar a proposta se ela for aprovada. De São Paulo, José Luiz Filho. E na primeira reportagem da série Centro do Crime, que detalha como a violência tomou conta da região central de São Paulo, os repórteres Fábio Diamante e Robinson Serântula mostram como o lixo recolhido nas ruas do centro alimenta o tráfico de drogas dentro da Cracolândia. É um problema que persiste há muitas décadas e parece longe de uma solução. É triste que seja assim. Mas não há como pensar no centro de São Paulo sem o fantasma da Cracolândia. Depois de mudar de local diversas vezes nos últimos 2 anos, o chamado fluxo do crack tem uma nova rua permanente, a dos protestantes, de mão única e estreita. O uso de drogas a céu aberto está agora a poucos metros do Comando Geral da Guarda Civil Metropolitana. Centenas de usuários de crack sobrevivem aqui, cercados por GCMs e abastecidos por traficantes de drogas. Enquanto ninguém consegue o principal, que é tirar o tráfico daqui, a Polícia Civil mudou o alvo. A ordem agora é impedir que o dinheiro chegue pelas mãos dos dependentes químicos na compra das pedras de crack. Mais de 6 meses de investigações, feitas em sigilo, levaram os policiais ao lixo. Isso mesmo, é da coleta irregular de lixo no centro de São Paulo que sai uma verdadeira fortuna usada para sustentar a venda do crack. Um levantamento feito por policiais civis chegou a 45 endereços no centro da cidade, onde estão os compradores de lixo reciclável, chamados de ferro velho, ferrolho, sucata, lixão ou morcegão. A nova estratégia é fechar todos eles. Isso nós sabemos ouvindo dos próprios donos de empresas de reciclagem. Nós pagamos cerca de 4 mil entre moedas e dinheiro de pequeno valor, R$ 2, R$ 3, nós pagamos R$ 4 mil por dia para os usuários. Se nós pegarmos que temos aí cerca de 20 a 25 empresas funcionando com esse tipo de material no centro de São Paulo, vamos pegar 20 para arredondar a conta, 4 mil por dia, são R$ 80 mil por dia que o lixo produz para as mãos do tráfico de entorpecentes. E virou uma disputa do tipo gato contra rato. A polícia, com base em laudos do Instituto de Criminalística, que indicam que as instalações precárias utilizadas revelam um crime contra a saúde pública, indicia o dono do lixão. Churume espalhado pelo chão, penetrando no solo, contaminando o lençol freático. Depois de muita insistência da polícia, a prefeitura lacra a entrada dos lixões com blocos de concreto. Mas na prática, só é possível mostrar isso neste momento, quando a Guarda Civil e os funcionários da prefeitura retiram as pessoas do fluxo para fazer a limpeza. O que chama muito a atenção é que esses blocos aqui, ó, foram colocados pela prefeitura a pedido da Polícia Civil. Só que quando o fluxo está aqui, ninguém tem controle. Esses locais funcionam livremente. A gente consegue ver pela fresta aqui da porta a quantidade de lixo que tem lá dentro. O ciclo apontado pela polícia que alimenta a Cracolândia se comprova nestas imagens. Veja, o dependente químico chega a um ferro velho carregando tudo o que pode do chamado lixo rico do centro da maior cidade do país. Papelão, plástico e alumínio, principalmente. Ele entra com o lixo, sai com o dinheiro em minutos e some no fluxo do crack, onde a droga é vendida. Filas se formam na porta desses locais.
A dona de um deles, sem saber que estava sendo gravada, definiu o centro de São Paulo como uma mãe. Esse pessoal que vem de Ferro Velho consegue sobreviver? Consegue, né? Muito bem. É, né? Tem cara aqui que não faz menos de R$200 todo dia. Aqui ninguém fica sem dinheiro. Pai, sempre é uma mãe. Sempre é uma mãe. É preciso dizer também que o negócio é muito lucrativo para os donos dos lixões. O preço pago para os dependentes químicos é mais baixo que o normal. E a maioria funciona sem parar, de dia e de noite. A gente está agora na Alameda Dino Bueno, um pouco antes da meia-noite. Nesta rua também funciona um lixão, fica aberto 24 horas por dia. A gente já consegue ver daqui que já tem fila de usuário de crack na porta. Eles esperam ali, entram, entregam o lixo, recebem o dinheiro e vão para a Cracolândia para comprar as pedras de crack, que fica a 1 quilômetro daqui, 10 minutos de caminhada. À noite, nem a chuva diminui a fila de usuários de crack em busca de dinheiro. Anderson é dono do lixão que fica bem em frente ao fluxo da Cracolândia. Ele diz que é perseguido pela Polícia Civil e resiste às tentativas de fechamento. O empresário afirma que se o dependente químico recebe dinheiro aqui para fumar crack do outro lado da rua, o problema não é dele. A droga vem, um exemplo, de outro país para cá, passou por toda a fiscalização, Polícia Federal, Rodoviária, Polícia Militar de todos os estados, chegou aqui. E vai me culpar por isso? Quem entende do assunto aponta o poder público como principal culpado, porque a falha maior está na coleta de lixo da cidade. Não é o sistema público que está levando o lixo. É um sistema paralelo, né, de empresas irregulares, de empresas que contratam, não contratam mão de obra. Ah, mas o craqueiro não vai poder mais vender o resíduo? Não. Para ele tem um programa social de tratamento, saúde, emprego, né? Tem que de recolocação. Tudo o que eles não têm. Amanhã você vai ver a nova forma de prender criminosos no centro de São Paulo. Traficantes da Cracolândia que, mesmo pegos sem a droga, acabam atrás das grades. 5h12 pelo horário de Brasília, e devem passar por audiência de custódia ainda hoje os 4 homens presos em atitude suspeita na Zona Sul de São Paulo. Com eles, a polícia apreendeu dinheiro e cartões de outras pessoas, que o grupo não explicou a origem. Abraão Ramos tem as respostas para isso. Qual que é a principal suspeita da polícia, Abraão? Pois é, Casagrande, até então eles não tinham antecedentes criminais. A polícia acredita que esses homens fazem parte de um esquema criminoso. Eles são os conhecidos conteiros. Quem são esses homens? Existem quadrilhas que aplicam os golpes, que fazem sequestros, e nesses sequestros eles acabam por extorquir as vítimas. As vítimas são obrigadas a fazer transações financeiras dos valores que essas vítimas têm nas contas bancárias. E estes homens seriam os responsáveis por receber esses valores. Eles foram capturados pelos policiais militares durante uma operação Saturação, na região de Moema, realizada pela equipe da Força Tática do 12º Batalhão da Polícia Militar. Eles estavam em um automóvel bem próximo a uma agência bancária, ali na área nobre da capital paulista. A movimentação desses homens acabou por chamar a atenção dos policiais militares, que resolveram fazer a abordagem. Com eles, no carro, os policiais acabaram por encontrar um vasto material. R$10 mil em dinheiro,
mais de 4 mil dólares, extratos bancários, aparelhos celulares e vários cartões de débito e crédito em nomes diferentes e diferentes estabelecimentos bancários. A princípio, eles não souberam explicar para os policiais a origem desse dinheiro, de todo esse material. Eles foram conduzidos à sede do DEIC justamente para prestar esclarecimentos e, é claro, Casagrande, a Polícia Civil agora vai seguir com as investigações para chegar a outros integrantes desse esquema criminoso. Nós conversamos com o sargento da Polícia Militar, que foi responsável, junto com a equipe dele, de fazer a prisão desses homens. Vamos acompanhar. Eles tinham como missão ali sacar dinheiros, né, que caíam em diversas contas, tá, de forma a repassar para o resto da quadrilha. Eles relataram também que faziam já há anos isso, né, porém nunca foram detidos pelo delito. E com certeza a Polícia Judiciária vai começar a investigar, né, para poder pegar os demais integrantes dessa quadrilha. Pois é, agora cabe à Polícia Civil seguir com as investigações, Casagrande, justamente para chegar aí a todos os integrantes desse esquema criminoso. Essas pessoas que emprestam as contas, né, que alugam as contas, os conteiros, muitas das vezes os bandidos já selecionam pessoas sem antecedentes criminais, justamente para não levantar nenhum tipo de suspeita. Elas ganham uma parcela do valor, né? A polícia calcula que, dependendo aí da organização criminosa, essa comissão, digamos assim, variaria ali de 10% a 20%. Mas, claro, isso é uma estimativa, até porque os próprios conteiros fazem acordos com os bandidos para não revelar muitos detalhes de como funciona toda essa estrutura. Obrigado pelas informações, viu, Abraão? E olha, o Ministério Público fez uma operação contra a exploração de sinal clandestino de internet e televisão, o famoso Gatunet. As investigações apontam que o esquema era comandado por Maxwell Simões Correia e Rony Lessa, envolvidos no caso da morte de Marielle Franco. Os agentes saíram para cumprir 3 mandados de prisão e 7 de busca e apreensão. Nesta fase da operação, 6 pessoas foram denunciadas à justiça pelo crime de organização criminosa voltada à exploração clandestina de sinal de televisão e internet na zona norte do Rio. O esquema criminoso era liderado por Maxwell Simões Correia, conhecido como Suel, e Rony Lessa, denunciados na primeira fase da operação, que aconteceu em agosto do ano passado e mirava o PM Sandro Franco, que fugiu ao ver as equipes e só foi capturado no fim do mês. A apuração mostrou o recolhimento de diversos pagamentos que eram repassados para ele e uma conta com um saldo de mais de R$230 mil. O material e os presos foram encaminhados à Delegacia de Defesa dos Serviços Delegados na cidade da polícia. Pessoal, um policial militar de folga foi assassinado durante uma tentativa de assalto. Ele reagiu e trocou tiros com os criminosos, mas acabou baleado. Este vídeo mostra o policial baleado no chão, enquanto motoristas tentam prestar socorro. O subtenente Cristiano Soares da Costa estava nesse carro quando foi atingido. Acabou com a família. Tem 2 filhos, nasceu o netinho dele agora, tem 1 mês, 2 meses. Ele estava alegre, abessa aí. Cadê? Não vai curtir o neto dele. Acabou. Durante a troca de tiros, um disparo atingiu o para-brisa de um ônibus que passava pelo local. Nenhum passageiro ficou ferido, mas, de acordo com testemunhas, por pouco o motorista do veículo não foi baleado. Os disparos também atingiram esse carro vermelho. O caso está sendo investigado pela Delegacia de Homicídios da capital. Os agentes realizaram perícia no local e colheram impressões digitais para tentar identificar os assassinos. O policial era lotado no grupamento aeromarítimo da PM. Ele era casado e deixa 2 filhos. Olha esse caso que eu trago agora. Uma câmera de segurança registrou o momento em que um professor de matemática foi morto a tiros na frente da filha quando chegava na escola onde trabalhava. O crime foi praticado a queima-roupa, quando o professor Luessi Brito Silva, de 49 anos, chegava na escola onde trabalhava, acompanhado da filha, que estuda no local. Nas imagens feitas por câmeras de segurança, é possível ver quando o assassino se aproxima e saca a arma. Em seguida, começa a atirar e efetua pelo menos 5 disparos. Segundo informações colhidas aqui no local, o acusado chegou a pé e teria abordado a vítima e executado ele em frente à escola. O suspeito de matar o professor é o policial militar reformado Antônio Francisco de Sales, de 80 anos. Depois de atirar várias vezes, ele tentou fugir, mas um policial civil que estava no local conseguiu prendê-lo.
A defesa alega que o policial tem problemas mentais e que não lembra de ter praticado o crime. O que se tem é que ele pouco se lembra, tem um dado concreto, através de dois laudos, de que ele sofre problemas mentais, uma pessoa idosa que faz uso de medicação controlada, que tem laudo médico nesse sentido. A escola, que fica no bairro do José Américo, em João Pessoa, declarou luto e suspendeu as aulas até segunda-feira. No local, todos tentam entender a tragédia e lembram que o professor não tinha inimigos. Ele era muito respeitador, educado com todos, os alunos que passaram pelas aulas dele. Gostavam muito dele, falavam que era um professor excelente, professor dedicado, era um homem muito estudioso e um profissional maravilhoso. Vítima e suspeito não teriam amizade, mas este irmão de Lueci diz que o policial reformado já foi casado com uma conhecida da família. Esse Salles eu conheço ele, né, que é da família da minha esposa. Ele não conhece meu irmão, o que ele conhece é a mim, que a família que ele tem é a família da minha esposa. A polícia segue com as investigações. A defesa do suspeito, do conduzido, juntou aos autos algumas documentações de receituários médicos, bem como de declarações de doenças mentais. A gente precisa justamente analisar essas documentações e, no momento posterior, encaminhá-los ao setor competente, que é o setor de perícia, que vai justamente diagnosticar e dar o grau exato da doença mental desse conduzido, bem como a relevância dela para o cometimento desse crime. Pessoal, a transferência de veículos agora, depois de uma venda, vai ser menos burocrática. Destaque do nosso portal sbtnews.com.br, que já está valendo, inclusive, viu? Troca de titularidade de veículos em São Paulo passa a ser feita por aplicativo. O governo estima que a transferência possa ser feita em até 5 minutos. Olha só a diferença. Até então, era necessário ir até um cartório fazer todo o procedimento, mas agora poderá ser feito pelo aplicativo do Detran São Paulo. Vale lembrar que, nesse primeiro momento, essa transferência é válida para os veículos fabricados a partir de 2021 e que tenham a placa do Mercosul. Para aqueles outros veículos com fabricação anterior, será necessário contar com o documento digital. Dados aqui da Prodesp, né, que é a empresa de processamento de dados do governo do estado de São Paulo e uma das criadoras do aplicativo, mostram que até 70 mil transferências podem ser feitas mensalmente nessa primeira fase. As informações dessa novidade que já está valendo em sbtnews.com.br. E olha, o ministro da Casa Civil, Rui Costa, declarou na terça-feira que a definição sobre o uso dos dividendos da Petrobras para investimentos cabe à estatal e que tudo está sendo feito de acordo com as leis. A decisão do não pagamento de dividendos extraordinários aos acionistas causa apreensão no mercado financeiro desde a semana passada. Nós fomos ouvir especialistas do mercado para entender melhor esta verdadeira montanha-russa das ações da Petrobras. No gráfico, um movimento pequeno, mas suficiente para acalmar o mercado já nas primeiras horas da manhã. As ações da Petrobras abriram o dia com leve alta, quase 3%. A divulgação da inflação norte-americana e os números da inflação oficial de fevereiro no Brasil contribuíram para o otimismo. O foco continua sendo com a Petrobras. Já agora na abertura tivemos aí uma alta não muito expressiva, mas já querendo ter uma recuperação no ativo. Na última sexta-feira, a Petrobras anunciou o segundo maior lucro líquido da história, em 2023. Mas o que chamou a atenção foi a decisão de não distribuir os lucros extraordinários aos acionistas. Em entrevista exclusiva ao SBT Brasil, o presidente Lula deixou claro o ponto de vista do governo federal. A Petrobras não é apenas uma empresa de pensar nos acionistas que investem nela. O mercado, porém, defende que não distribuir essa parcela de lucro extra entre os acionistas faz com que a empresa perca credibilidade. Não pela distribuição em si, né, mas o que isso acaba representando, no final ali a incerteza realmente fica aonde eles vão alocar esse valor e a gente fica com um pé atrás em relação a essa gestão. Para evitar novas crises entre o governo federal e a Petrobras e os reflexos no mercado, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, deve indicar Rafael Dubé, atual secretário executivo adjunto da pasta, para o Conselho de Administração da empresa. A decisão foi tomada em uma reunião com o presidente Lula
e o ministro das Minas e Energia, que anunciou que a decisão de não distribuir os lucros extras aos acionistas poderá ser revista. Deixa eu fazer uma pergunta para você que está me acompanhando. Está com dívida atualmente? Se você falou que sim, olha, você não está sozinho, pelo contrário, viu? Você está junto de quase 80% da população economicamente ativa aqui no país. Para ajudar as pessoas a saírem do vermelho, os funcionários do PROCON serão treinados para auxiliar na renegociação dessas pendências. Tenho dívida de carnê, de cartão, e estou encontrando uma certa dificuldade em renegociar, entendeu? 7 em cada 10 pessoas no Brasil estão no vermelho e muitas delas somam tantas contas a pagar que não têm o básico para sobreviver. São super endividados. Uma lei já garante a quem está nessa situação a possibilidade de renegociar os débitos. Um acordo firmado entre o Ministério da Justiça e o Conselho Nacional de Justiça vai reforçar isso. Equipes do PROCON vão ser treinadas para ajudar na mediação dos conflitos. Todos sabem que o superendividamento representa, na verdade, uma morte civil do cidadão. Ele deixa de participar como membro ativo da economia brasileira, seja como consumidor, seja, enfim, como agente econômico. O Ministério da Justiça e o CNJ também firmaram um segundo acordo, esse para rastrear o dinheiro usado pelo crime organizado aqui no país. O trabalho vai ser feito a partir de trocas de informações com a ajuda dos cartórios e do COAF, o Conselho de Controle de Atividades Financeiras. Um acordo de muita importância, de muita relevância para o combate à lavagem de dinheiro, financiamento do terrorismo e à proliferação de armas. E a Receita Federal liberou o programa para fazer a declaração do Imposto de Renda deste ano. Ó, atenção para o prazo, tá? O envio do documento começa a ser feito agora, sexta-feira, e segue até 31 de maio. Na vida de Anderson, não tem espaço para dor de cabeça. Antes mesmo de a Receita Federal permitir o envio da declaração, ele já está com tudo organizado. Na verdade, eu diluí esse trabalho que normalmente as pessoas têm agora, eu fiz ele diluído ao longo do ano de 2023, para agora ser um período menos estressante. O programa do Imposto de Renda para o Computador já está disponível para ser baixado no site da Receita. Os contribuintes com conta gov.br níveis ouro e prata, que exigem mais detalhes de identificação, têm acesso à declaração pré-preenchida e já podem adiantar o lançamento das informações. A modalidade reduz erros e o risco de cair na malha fina. A Receita Federal estima que a ferramenta seja usada por 17 milhões de brasileiros, 40% do total das declarações. A grande vantagem da gente já ter acesso ao programa gerador de dados da Receita Federal é que nós podemos baixar, utilizar a declaração pré-preenchida e ir comparando com os recibos e documentos que nós temos guardados para a elaboração do Imposto de Renda. Assim eu vou fazendo uma conferência e validando todas as informações para quando chegar o dia da entrega eu possa transmitir a declaração tranquilo. Vamos continuar falando um pouco sobre esse assunto, pessoal, porque os deputados aprovaram um projeto de lei que isenta o imposto de renda para quem recebe até 2 salários mínimos por mês. Tema para Murilo Fagundes, na nossa conexão diária com Brasília. Tudo bem, Murilo? Bom dia para você. Oi, Casagrande. Bom dia para você. Tudo jóia por aqui? Pois é, uma votação ontem na Câmara dos Deputados, votação simbólica, em que os deputados, então, aprovaram essa isenção do imposto de renda para quem ganha até 2 salários mínimos. É uma medida que já estava em vigor, uma medida provisória do Executivo, mas agora, então, um projeto relatado pelo líder do governo na Câmara, o deputado José Guimarães, aprovado de forma simbólica pelos deputados, texto esse que segue para o Senado Federal. Agora fica isento de pagar o imposto de renda quem ganha até R$ 2.824,00, o equivalente a 2 salários mínimos. Claro, se aprovado pelo Senado Federal, mas há uma expectativa de maioria também entre os senadores. Essa votação, como eu disse, foi simbólica, sem mais problemas. A primeira vitória, então, do governo Lula na Câmara neste ano.
uma vitória no campo econômico. Foi uma forma que a equipe econômica achou, então, de beneficiar esse grupo de brasileiros sem mais impacto nas contas públicas, aprovada essa isenção para quem ganha até 2 salários mínimos, uma correção, então, nessa tabela do Imposto de Renda, Casa Grande. Uma tabela que já era bastante defasada, né? Tinha-se uma expectativa sobre essa correção. Agora o Murilo trazendo os detalhes sobre esse assunto, que inclusive vai ser amplamente discutido na edição de hoje do nosso Brasil Agora, que é o telejornal online feito pelo nosso SBT News para a plataforma do YouTube, e ainda trará outros assuntos. Sei que você vai falar também, Murilo, sobre a PEC das drogas, né? Pois é, Casa Grande, temos alguns outros destaques, um deles é a PEC das drogas, que é uma resposta do Congresso Nacional àquela votação da descriminalização do porte de drogas para consumo pessoal. A gente sabe que os ministros do Supremo Tribunal Federal estão analisando esse assunto. O ministro Dias Toffoli pediu vista, mais tempo para análise, mas mesmo assim os senadores já vão na contramão e votam essa proposta de emenda à Constituição para limitar o acesso às drogas. Temos o primeiro passo, uma votação na Comissão de Constituição e Justiça, antes desse projeto seguir para os próximos passos. Mas já é ali uma primeira etapa dessa votação no Senado Federal, importante ficarmos de olho. Temos também mais informações sobre o sequestro de ontem na rodoviária do Rio de Janeiro. Vamos trazer aqui a ficha completa desse criminoso que participou dessa ação no Rio e outras informações também. Temos também mais detalhes sobre o depoimento de Mauro Cid à Polícia Federal. Cid teria dito que não tinha elementos suficientes para dizer que Bolsonaro debateu a minuta golpista com a cúpula militar. Então, tudo isso e muito mais aqui no Brasil Agora. E, por fim, Casa Grande, temos um destaque internacional. Donald Trump, que é candidato republicano nas eleições dos Estados Unidos, defendendo um certo perdão a quem participou daquela invasão do Capitólio, depois que Joe Biden foi eleito nas últimas eleições, e também uma entrevista especial com o senador Marcelo Castro, do MDB do Piauí, ele que vai falar, então, sobre a PEC da reeleição e de outros assuntos. O jornal está recheado, como sempre, o nosso cardápio de notícias aqui, logo mais, às 6 horas da manhã, no canal do SBT News no YouTube, Casa Grande. Todo mundo convidado, lembrando que além da notícia tem muita análise, tem muito bastidor, isso que torna o Brasil Agora ainda mais diferente. Obrigado, Murilo, pela sua participação. Bom jornal para você, te espero amanhã aqui no SBT News. Vamos trazer um destaque do nosso portal agora, pessoal, que envolve inclusive uma polêmica, né? A letra dos médicos. Olha só a notícia que a gente tem. Rio de Janeiro publicou uma lei para exigir que os médicos prescrevam receitas com letras legíveis. Pois é, unidades de saúde deverão exibir um cartaz reforçando essa obrigatoriedade. Reportagem da Camila Stucalu, que traz os detalhes sobre essa nova lei, uma iniciativa que abrange hospitais, clínicas, laboratórios, farmácias e consultórios. Esse cartaz tem que informar e reforçar a necessidade, então, de dizer que a lista e a letra tem que ser realmente legível, porque tem os médicos que escrevem de um jeito que muitas vezes nem o farmacêutico entende direito. Segundo a gestão, a medida tem como objetivo eliminar as dificuldades associadas à leitura dessas notas manuscritas. Todos os detalhes, inclusive o parecer do Conselho Federal de Farmácia, você tem em sbtnews.com.br, que traz ainda muitas outras notícias do Brasil e do mundo. 5h33, olha só, um homem foi atingido por um ônibus em alta velocidade em São Paulo. Ele estava encostado nesse carro vermelho, ó, percebam vocês o momento que o ônibus passou e acabou arrastando a vítima. O motorista do ônibus não parou para prestar ajuda. O homem que levantou na sequência foi socorrido, né, pelos ocupantes do carro e por pessoas que estavam ali no local. Esse caso está sendo apurado pela empresa de transportes da capital paulista. E um PM que pilotava uma moto se envolveu num acidente grave de trânsito e não resistiu aos ferimentos. O motorista do carro fugiu do local sem prestar socorro. As imagens do momento da batida são fortes e impactantes. O motociclista é jogado longe e fica caído no chão. A vítima é o policial militar Marcos de Jesus Silva Rosa, de 47 anos. O sargento sofreu uma parada cardíaca e foi levado em estado grave para o Hospital do Trabalhador.
mas não resistiu aos ferimentos e morreu logo depois. Um detalhe do acidente chamou a atenção. O motorista do Palio, que atingiu a moto, não respeitou a preferencial da rua Atílio Brunetti, no Capão Raso, e não parou para prestar socorro e fugiu do local. O motorista responsável pelo acidente tem 38 anos e foi preso logo na sequência, ainda no mesmo bairro. A Polícia Militar o trouxe aqui para a Dedetran, onde permanece preso, aguardando apenas a audiência de custódia. Ao ser interrogado, ele afirmou que saiu para abastecer o veículo e teria consumido uma lata de cerveja. Afirmou ainda que reside naquela localidade há aproximadamente 12 anos e que costuma transitar naquela via. No entanto, nos últimos tempos, teria ocorrido uma mudança de sinalização naquele local e ele não tinha conhecimento que estaria invadindo a preferencial. O delegado da Delegacia de Delitos de Trânsito explica que ele vai responder por homicídio qualificado por embriaguez e mais dois agravantes. Com causa de aumento pela omissão de socorro e também pelo fato de não ter carteira nacional de habilitação. A Polícia Militar emitiu nota de pesar do sargento que perdeu a vida nesse acidente. E pessoal, dois homens morreram soterrados durante a construção de uma ponte improvisada em uma estrada. Segundo testemunhas, as vítimas trabalhavam como motoristas de aplicativo e, como a estrada apresentava crateras, eles tentaram, por conta própria, construir uma ponte improvisada. Mas, no momento que estavam tapando os buracos, um bueiro cedeu e os dois foram soterrados por uma grande quantidade de terra. Eles chegaram a ser socorridos, mas não resistiram. Segundo a Prefeitura de Marajá, já havia solicitado ao governador do Maranhão, Carlos Brandão, o reparo do local, que assegurou que a manutenção seria uma prioridade. Secretário de Infraestrutura do Estado chegou a fazer uma vistoria no local. Agora imagina você estender a roupa e, quando for recolher do varal, encontrar uma cobra. Imagina o susto, foi o que aconteceu com uma dona de casa, hein? A cobra, gente, estava em cima do varal, como a gente está observando aí. Um grupo de operações e resgate foi acionado para tirar a serpente ali do local. Segundo um biólogo, apesar de parecer uma jararaca por causa da cor marrom, trata-se de uma cobra dormideira que pode atingir 82 centímetros. Ela não é venenosa e se alimenta de lesmas e caramujos. A cobra foi solta no matagal em um lugar seguro. Esse caso veio para a gente de São Francisco do Sul, em Santa Catarina. E foram presos três suspeitos de integrar uma quadrilha de tráfico internacional de animais silvestres. Entre eles está um bombeiro, pessoal. Com um grupo, a polícia apreendeu mais de 20 bichos, além de armas e munição. O bombeiro militar Fabiano Gouveia Monteiro era o chefe do grupo criminoso e o responsável pela captura e venda ilegal dos animais. Segundo as investigações, servidores públicos de órgãos ambientais e veterinários participavam do esquema. Os animais sofriam maus tratos e eram negociados na internet por valores entre 20 mil e 120 mil reais. Centenas de macacos prego, pássaros silvestres e até cervos naturais da Ásia foram apreendidos ao longo das investigações. Segundo a Polícia Federal, a quadrilha pode ter movimentado mais de 14 milhões de reais em apenas um ano. Os animais, alguns até em risco de extinção, recebiam chips que eram cadastrados no sistema do Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, o IBAMA, de forma fraudulenta. As investigações começaram no ano passado, após a apreensão de dois macacos prego na casa da modelo Nicole Baus. Na época, ela disse que ganhou os filhotes e não sabia da documentação falsa. As pessoas que estejam adquirindo animais silvestres como se fossem pets, que entreguem os animais junto à Delegacia de Meio Ambiente, sob pena disso configurar não só o crime ambiental, como também a realização da prisão em flagrante pelo crime de receptação. Olha só, clientes e seguranças protagonizaram uma cena de pancadaria dentro de um shopping. Pode me dar as imagens que foram gravadas aí por frequentadores. A gente vê um homem discutindo e depois agredindo o vigilante. Em seguida, os dois trocam socos, né? O segurança acaba sendo derrubado no chão da praça de alimentação, como a gente está vendo. Outros seguranças tentam ali acalmar a situação, só que mais uma pessoa se envolve em toda essa briga. Não se sabe exatamente qual foi o motivo da pancadaria. Esse caso aconteceu em um shopping na zona norte do Rio de Janeiro.
E a Polícia Civil prendeu quase 70 pessoas durante uma operação contra jogos de azar, roubos e tráfico de drogas em São José do Rio Preto, interior de São Paulo. Armas e munições também foram apreendidas. Durante a Operação Alerta da Polícia Civil de Rio Preto, foram apreendidos diversos materiais, como máquinas para jogo do bicho, 7 armas, munições, além de drogas. Foram recuperados, inclusive, 2 veículos, né, que haviam sido furtados, e principalmente também receptação, né, porque a maioria dos furtos, dos roubos, acabam caindo nos receptadores, que são o alvo principal da polícia para que possamos inibir a prática de furtos e roubos também. Pelo menos 120 policiais participaram da operação, que prendeu 68 pessoas em 31 cidades da região. As investigações começaram há alguns meses, com o objetivo de combater crimes de furto, roubo, tráfico de drogas e contravenções penais de jogos do bicho e de azar. Foram cumpridos 72 mandados de prisão e 30 de busca e apreensão. Isso vangloria, glorifica o trabalho do policial, até porque com essas operações, com esses índices, né, ocorrendo, a gente tende a diminuir a criminalidade. E um ladrão de banco foragido da justiça foi preso durante um patrulhamento da Polícia Militar na zona leste da capital paulista. O bandido, identificado apenas como Fábio, estava num carro junto com uma outra pessoa. É esse veículo aí que está no centro da sua imagem. Quando ele passou por uma viatura, ele subiu o vidro do veículo e acelerou bruscamente. Os policiais, então, desconfiaram dessa atitude e fizeram uma abordagem. Durante a conversa com os PMs, o criminoso apresentou um documento falso, gente. Só que a história não foi adiante, né? Uma busca feita no sistema da polícia confirmou que ele estava foragido por um roubo a banco. E o detalhe, hein? Com uso de fuzis e granadas, ele foi detido e encaminhado à delegacia. Um homem foi preso em um desmanche ilegal de veículos na cidade de Tiradentes, zona leste da capital paulista. Vamos acionar o Salles porque ele tem as informações atualizadas sobre essa história. O que você destaca para a gente, Salles? O Casagrande, nesse local foram encontrados 7 carros roubados e várias peças de desmanche. O Vitor Emanuel de Souza Silva foi preso em flagrante pela Polícia Militar. Ele estava saindo do imóvel e é conhecido por ter várias oficinas que fazem desmanches de veículos. Depois de vasculharem o galpão, os policiais chamaram a perícia e identificaram os carros furtados, também 2 depósitos com peças de outros veículos já desmontados. De acordo com o comando da Polícia Militar, uma viatura fazia patrulhamento ali na região quando percebeu uma movimentação estranha em frente ao desmanche. Um homem, quando notou a proximidade dos agentes, teria saído correndo, mas foi detido pela equipe que, de imediato, avistou os veículos e as peças de outros veículos de forma irregular. Dos 7 carros apreendidos, 5 já estavam desmontados e 1 em processo de desmontagem. Esse suspeito, ele foi encaminhado para a delegacia na zona leste da capital paulista. Alguns dos donos dos carros roubados foram identificados, localizados e avisados. Uma das vítimas chegou a relatar para o delegado que o carro da família foi roubado em frente a uma escola. Ele, a esposa e o filho estavam voltando para esse carro depois de saírem do colégio e, chegando até o local, perceberam que o carro já não estava mais estacionado ali onde ele tinha deixado. Apesar do prejuízo, num primeiro momento, e do susto, eles nada sofreram. Para os investigadores, o homem detido trabalhava nesse desmanche e não tinha passagens pela polícia. Agora, ele deve responder por receptação de veículos roubados. Se ele for condenado, pode pegar até 4 anos de prisão. A intenção da polícia agora é chegar aos outros integrantes desse grupo que atuam na região e também criminalmente dessa maneira, né, de forma irregular, com desmanches desse tipo. Inclusive, de acordo com a Secretaria de Segurança Pública, Casa Grande, no ano passado, foram registrados quase 60 mil casos de roubo e furtos de veículos na capital paulista e na região metropolitana. E a gente sabe que parte desses veículos e dessas peças acaba indo para locais e desmanches ilegais como esse que a gente mostrou aí na reportagem. É um problema danado para toda uma estrutura, né? Até porque a gente sabe que para ter o desmanche legal tem que ter tido o crime anteriormente. Tem que ter o furto ou então o roubo do veículo. Algumas das vezes a própria polícia explica, né? Conta que por meio das investigações identifica que
são carros encomendados. Então, quer dizer, uma pessoa está precisando de uma peça X, de um veículo determinado, então os bandidos vão lá e fazem ali o roubo ou o furto desse carro para conseguir fornecer para esse comprador. E outros momentos, claro, tem ali o processo tradicional, digamos assim, no mundo do crime, que o carro vai para esse local, ele é desmontado, né, todo fatiado, cortado, enfim, e as peças ficam sem a identificação original, porque eles raspam ou cortam o número de chassi, justamente para tentar identificar ou dificultar a identificação da origem desses veículos. Por isso que é fundamental que as pessoas só comprem peças de desmanches legalizados. Obrigado, Salles. E a Polícia de São Paulo prendeu 4 homens que foram encontrados com vários cartões bancários de outras pessoas e também com uma grande quantidade de dinheiro. Segundo a informação inicial, eles poderiam ser conteiros. O que é conteiro? São aqueles homens ou mulheres que acabam cedendo, alugando contas bancárias para que bandidos que fazem transferências via Pix tenham para onde mandar o dinheiro das vítimas. Abraão Ramos. É isso mesmo, Casagrande. E com esse tipo de transação, com essa forma organizada de agir, a intenção desses criminosos é dificultar o trabalho da polícia, até mesmo para rastrear esse dinheiro que acaba sendo obtido aí de forma ilícita. Com esse bando, os policiais apreenderam todo este material que nós estamos acompanhando na tela dividida. 10 mil reais em dinheiro, mais de 4 mil dólares, extratos bancários, aparelhos celulares e vários cartões em nomes de pessoas diferentes e de diferentes estabelecimentos bancários. Esses homens foram abordados pelos policiais militares do Tático 90, do 12º Batalhão da Polícia Militar, na região de Moema, área nobre da capital paulista. Os policiais desconfiaram da atitude desses homens que entravam e saíam a todo instante de uma agência bancária na área nobre de São Paulo. E ao fazer a abordagem no interior do automóvel, os policiais encontraram todo esse material. Eles foram conduzidos, os 4 homens foram conduzidos à sede do DEIC, que até então eles não tinham antecedentes criminais. E agora a polícia vai seguir com as investigações, Casagrande, para chegar a outros integrantes dessa organização e esclarecer de fato como estes homens agiam. Nós, inclusive, conversamos com o sargento da Polícia Militar, que foi o responsável, junto à equipe da Força Tática, de realizar a prisão desses homens. Vamos acompanhar o que ele disse. Eles tinham como missão ali sacar dinheiros, né, que caíam em diversas contas, tá, de forma a repassar para o resto da quadrilha. Eles relataram também que faziam já há anos isso, né? Porém nunca foram detidos pelo delito. E com certeza a Polícia Judiciária vai começar a investigar, né, para poder pegar os demais integrantes dessa quadrilha. Nunca foram detidos, mas dessa vez, graças à atenção por parte desses policiais militares que patrulhavam ali na região, agora eles estão à disposição das autoridades. Casagrande. Essa estratégia usada pelos bandidos, Abrão, até uma forma de tentar evitar que esses conteiros sejam identificados, né? Eles pegam pessoas acima de qualquer suspeita, pessoas que não têm envolvimento com o crime anterior. Então, isso, de certa forma, traz um pouco mais de tranquilidade, digamos assim, para os bandidos. Só que agora, claro, com a prisão desses, a polícia consegue começar a montar como seria toda a estrutura hierárquica desse grupo. Porque os grupos criminosos que agem dessa forma, que cometem crimes mirando a transferência via Pix, eles têm várias camadas. O que executa o crime, ou seja, vai e sequestra a pessoa, tem aqueles que mantêm a vítima sendo ameaçada no local para que ela faça a transferência e tem o ponteiro. O ponteiro recebe o dinheiro e depois faz toda a distribuição. Obrigado, Abraão, pelas informações. E olha, criminosos tomaram um ônibus e atearam fogo na Baixada Santista, no litoral de São Paulo. Imagens de câmeras de segurança registraram toda a ação. A gente está vendo o momento exato que os suspeitos se aproximam aí do ônibus, eles dão ordem de parada para o motorista e, em seguida, os passageiros começam a descer do coletivo e se espalham no entorno. Esse clarão, pessoal, é o momento que os criminosos ateiam fogo no veículo e fogem logo na sequência. Motorista do ônibus de 42 anos informou que, após a fuga, uma equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada e esteve ali no local para controlar as chamas. E, por sorte, ninguém ficou ferido. A perícia foi acionada e o caso registrado como incêndio e dano na Central de Polícia Judiciária da cidade de Santos, no litoral paulista.
E moradores de um dos principais bairros turísticos do Rio de Janeiro estão muito assustados, viu? Os assaltos viraram rotina na região. Acompanhe. Os moradores de Santa Teresa já estão fazendo coleção de imagens de câmeras de segurança. Todas elas mostram assaltos a transeuntes no bairro, que além de residencial, também é turístico. Nestas imagens é possível ver um homem com uma criança no colo no último dia 8 de março. Por volta das 10 horas da noite, ele está parado na esquina quando dois assaltantes chegam de moto. Um deles, armado, desce e rouba os pertences. Sem reagir, o homem se afasta para tentar proteger a criança e os criminosos vão embora. A cena se repete. Neste outro assalto, a vítima caminha tranquilamente quando um homem desce armado de um carro. Ele tenta fugir, mas o ladrão segura ele, derruba, dá coronhadas na cabeça e foge levando o celular. Essa moradora foi assaltada dentro de casa. Após ouvir um barulho, ela foi verificar e o criminoso a ameaçou com uma faca após entrar no imóvel. Esta outra mulher foi vítima duas vezes. Em uma delas, o criminoso invadiu o quarto do filho, de apenas 5 anos, escalando as paredes. As estatísticas parecem não confirmar a sensação de insegurança dos moradores. Segundo dados do Instituto de Segurança Pública, no ano passado, de janeiro a março, foram registrados 68 roubos, o mesmo número do ano anterior, ou seja, não houve qualquer variação. Já este ano, só em janeiro, foram 16 casos, mas para os moradores daqui, esse número está subnotificado. Há 12 anos, a Gari Marion limpa o bairro e foi com o uniforme da Conlurb que ela foi assaltada. Eles não estão respeitando nem a gente que é trabalhador da rua, do bairro, mantendo o bairro limpo. Levaram o meu celular, eu não estava com o celular na mão, estava na bolsa da minha amiga e passei o celular. Enquanto ir e vir é uma tarefa difícil, cada um se protege como dá. Então, assim, está tendo muita insegurança para a gente que está saindo. Vai esperar onde? Espera dentro do prédio, não está indo mais para o ponto. 5h51, pelo horário de Brasília, o ator Rafael Cardoso esteve na delegacia para prestar depoimento sobre a agressão contra o gerente de um restaurante. Olha só, as imagens, para quem não se lembra, né, desse dia foi o dia do crime. Flagraram o momento que o Rafael vai para cima do João Fernando de Brito, de 64 anos. Esse caso foi registrado como ameaça e lesão corporal. A defesa do ator informou que ele está arrependido e pediu desculpas publicamente. Informou ainda que o ator estava sob efeito de medicação, mas isso não justifica o erro, né? E ele vai responder às consequências em todas as áreas cabíveis. No depoimento, a vítima disse que não conhece Rafael e não sabe o porquê a agressão rolou. Esse caso aconteceu no Rio de Janeiro. E o corpo de uma mulher que estava desaparecida foi encontrado no quintal de uma casa. O detalhe é o seguinte, pessoal. O homem, apontado como suspeito do crime, teria sido assassinado após ser condenado pelo Tribunal do Tráfico. Minha irmã era um tipo de pessoa que não tinha como você odiar ela, não tinha como. No IML, familiares tentavam encontrar forças para entender a morte brutal de Tamires da Silva Mendonça, de 24 anos. O corpo dela foi enterrado em um imóvel no Sampaio, na zona norte do Rio. Segundo a família, o suspeito do crime seria o marido de uma prima, que tinha sido contratado pela vítima para realizar uma obra na casa dela. Segundo os familiares, ao longo da reforma, alguns aparelhos eletrodomésticos começaram a sumir. E questionado, o homem disse apenas que tinha quebrado e que pagaria em serviço. E acabou que ele mesmo confessou que ele que pegou foi uma máquina, acho que um ar-condicionado. Segundo Caroline, irmã da vítima, a família estranhou o sumiço de Tamires e começou a procurá-la. Durante as buscas na casa da vítima, eles viram uma parte com cimento ainda úmido e decidiram escavar. Os meninos que estavam lá, as pessoas da comunidade começaram a cavar e quando cavou sentiu algo. Quando viram era ela lá. E só tinha eles dois dentro da casa. E ele confessou. O caso está sendo investigado pela Delegacia de Homicídios da capital. A Polícia Civil informou que investiga as mortes de Tamires da Silva Mendonça e de um homem ainda não identificado. Diligências estão em andamento para apurar se há relação entre os crimes e esclarecer todos os fatos. Eu tenho atualização de um caso que a gente está acompanhando, porque foram enterrados os corpos daqueles irmãos baleados por um soldado da PM em Belo Horizonte.
O velório dos irmãos Rafael Francisco Vieira da Silva, de 27 anos, e Brânio José Vieira, de 29, movimentou toda a comunidade. Familiares, amigos e colegas de cavalgada vieram dar o último adeus. Por aqui, os sentimentos eram de tristeza e revolta. Tá todo mundo revoltado mesmo. Isso é covardia. Os irmãos foram velados aqui na Praça São José, onde era realizada a festa da comunidade, que terminou com a morte dos dois. Os homens foram mortos pela PM durante uma confusão em uma cavalgada na região. Segundo o boletim de ocorrência, a polícia foi acionada para o local e, ao tentar separar uma briga, os militares foram agredidos por um dos irmãos com golpes de canivete. O soldado teria atirado para se defender. No momento em que é golpeado covardemente por um infrator, o outro militar, de uma forma técnica e rápida, efetua um disparo que consegue neutralizar essa ação e automaticamente fazer com que esse indivíduo não perpetue essa ação infracional. Mas a comunidade afirma que Rafael e Brânio não participavam da confusão e sim tentavam separar uma briga de terceiros. Amigos questionam a forma que a PM agiu. Ele só estava ali, curtindo a festa o tempo todo. Ele foi cruelmente assim, assassinado, a covardia. Cadê o spray de pimenta? Cadê o tiro de borracha? Após o tumulto, o policial atirou pelas costas. Um dos meninos já estava imobilizado no chão quando o policial chegou e atirou nele covardemente. Imobilizado, quero deixar bem claro, imobilizado. Após os disparos, a polícia socorreu as vítimas que não resistiram. A ação dos militares gerou revolta e uma manifestação foi feita. Um ônibus chegou a ser queimado. Mas, segundo os moradores, este ato não fez parte do protesto. Esses indivíduos que atiraram fogo no ônibus não têm nada a ver com o fato dos meninos, não são moradores, foi alguém que aproveitou da situação e atirou fogo. Rafael deixa a esposa, um filho de 2 anos e um enteado de 5. Brânio também era casado, pai de um garotinho de 1 ano. A gente quer justiça, e justiça, se não for aqui na terra, tem a divina. E olha, uma professora de 53 anos morreu após ter sido baleada durante um assalto. Os criminosos fugiram sem levar nada. A escola onde Diná Adres trabalhou amanheceu de luto. Os colegas professores e ex-alunos estenderam esta faixa preta aqui no portão e desenharam corações com pedidos de justiça por Diná. Ela atuou na instituição até novembro de 2020, quando se aposentou após anos de dedicação na alfabetização de crianças e adultos. A vice-diretora da escola, Antônio José de Fraga, ajudou a organizar estas cartas escritas pelos alunos para entregar à família de Diná. A professora Diná era um exemplo de profissional, de mãe, de ser humano, amoroso com todos. A professora foi assassinada durante um assalto nesta rua no final da tarde de segunda-feira. Ela aguardava o marido descer de um ônibus quando foi abordada por 2 criminosos. Diná estava acompanhada da filha, de 32 anos, que não ficou ferida. A dupla de assaltantes, um deles estava armado com um revólver de cano longo e usando um boné, eram rapazes jovens, os dois, e ele talvez também tenha se assustado e efetuou 2 disparos que atingiram a vítima no tórax. Ela já caiu. E eles imediatamente empreenderam fuga e entraram num veículo que aguardava a dupla a poucos metros do local do crime. Esta testemunha, que não vamos identificar, presenciou o crime. Daí, quando deu os 2 tiros, eu corri e a vítima já estava no chão. E a gente já socorreu a vítima, já tirei a menina, a filha dela, de cima dela e a gente tentou reagir ela, mas não teve retorno. Diná deixa o marido, as 3 filhas e uma legião de alunos. Dia 11 de março, dia que Deus levou um pedaço do coração dos alunos, amigos e parentes. E um homem foi flagrado furtando celulares de uma loja.
Olha só as imagens das câmeras de segurança desse estabelecimento mostrando o momento que os dois homens chegam ali no local. Eles vão direto na atendente, viu? Enquanto o comparsa se passa por um cliente para distrair a funcionária, o outro vai dar o bote e percebe ali, colocando, enche os bolsos, né, com três celulares que estavam no balcão. Após o crime, ele vai embora como se nada tivesse acontecido. A Polícia Civil analisa as imagens para localizar os suspeitos. Até agora, ninguém foi preso nesse caso registrado no interior do Rio Grande do Sul. E bandidos invadiram uma loja e foram flagrados roubando aparelhos de TV. Olha as imagens das câmeras de segurança registrando todo esse crime. Percebam vocês que a dupla vasculha ali a loja, um dos homens aparece com caixas de som nas mãos, eles aparentam ali deixar o local, mas decidem voltar e ainda pegam outros produtos. Um terceiro suspeito aparece nas imagens, como a gente está vendo, esse trio age rápido, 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 viu? Um dos aparelhos foi arrancado da parede e, segundo a PM, os bandidos fugiram num carro que foi abandonado numa região de mata com alguns itens. O caso segue em investigação e ninguém foi preso até agora nesse registro feito em Belo Horizonte. Quero agradecer demais o carinho da sua audiência, mais uma vez a parceria ao longo da madrugada aqui no nosso SBT News. Na sequência, informação não para, tem Brasil Agora no YouTube e tem o nosso time de craques do Primeiro Impacto. Valeu demais pela parceria, eu volto amanhã logo após o SBT Pod Night. Uma excelente quarta-feira a todos. Saúde e paz, Brasil. Bom dia.